Boa tarde para todo mundo, um prazer estar aqui com todos vocês na nossa mesa redonda sobre processamento de linguagem natural. Eu sou o professor Tiago, do ICMC. Eu vou contar um pouquinho sobre mim, sobre o ICMC e sobre esse momento em que a gente está aqui, que para a gente é bastante especial. Eu estou muito feliz nesse momento por vários motivos, pela nossa comemoração dos 50 anos do nosso querido Instituto da USP, pelos convidados que eu tenho aqui para mostrar para vocês, para bater um papo com a gente hoje à tarde, nessa uma hora e meia que a gente tem, que eu acho que vão ser bem interessantes. Mas vamos lá, vou começar por mim. Então, como eu disse, eu sou professor do ICMC, do Instituto de Ciências Matemáticas e de Computação, que fica no campus de São Carlos, da USP. Então, eu sou formado em Ciências de Computação pela Universidade Federal de São Carlos, onde eu também fiz meu mestrado, e fiz doutorado e pós-doutorado aqui na USP mesmo, no ICMC. Então, eu sou prata da casa e trabalho há muito tempo nessa área que a gente chama de processamento de linguagem natural, que é um ramo da inteligência artificial. E trabalhei com vários assuntos, mas talvez os que eu mais tenha mexido foram sumarização de textos, mineração de opinião e tópicos aí de análise automática de texto. Tá? Então, estou muito feliz de estar aqui com vocês. E vou introduzir um pouco o que é esse nosso evento. Tá? Vou pedir apoio para o nosso setor técnico. Os slides estão aparecendo para o pessoal? Consegue me confirmar? Isso, agora estão aparecendo. Então, o que a gente tem hoje à tarde é essa mesa redonda sobre a história do processamento da linguagem natural. Então, a gente vai contar um pouco da origem da área, o que, que deve vir por aí, tem muita coisa interessante acontecendo. E aqui o nosso motivo para estar aqui hoje é triplo, eu diria. Então, a gente está nessa comemoração dos 50 anos do Instituto, que surgiu em 1971, como eu já vou contar para vocês. Esse nosso encontro hoje também é a aula inaugural de um curso de extensão de Python para processamento de linguagem natural, e também é uma iniciativa de difusão de conhecimento que é tão importante, mais do que nunca, vocês estão vendo isso, como é importante a ciência e a universidade se aproximarem da população. Tá? Então, é um evento promovido pelo NIUC e pelo Centro de Inteligência Artificial da USP. O NIUC é um grupo de pesquisa de processamento de linguagem natural, é um dos maiores do Brasil, daqui a pouquinho eu conto um pouquinho mais sobre ele. E o Centro de Inteligência Artificial é uma iniciativa da USP com o apoio da IBM e da FAPESP, que começou no ano passado, e vem com a promessa aí de revolucionar a inteligência artificial no Brasil. Tá? Tudo isso que está acontecendo, essa comemoração dos 50 anos, esse bate-papo hoje, tem contado com o apoio do Santander. Daqui a pouquinho eu também falo um pouquinho mais do Santander. Então, estou muito feliz de estar aqui com vocês. Eu acho que a gente tem bastante coisa para falar. Vai ser muito bom. Então, para quem não sabe, a USP foi fundada em 1934. Ela tem 87 anos. Uma jovenzinha, né? E ela surgiu em São Carlos em 53. E foi em 1971 que surgiu o nosso querido Instituto de Ciências Matemáticas e de Computação com outro nome. Na época ele chamava ICMSC. Tá? Então era Instituto de Ciências Matemáticas de São Carlos. E foi em 98 que ele virou ICMC como a gente conhece hoje. Então, 50 anos é bastante tempo, então tem bastante história no ICMC,
vou contar muito brevemente uns pedacinhos dessas histórias para vocês hoje. Para quem não conhece o ICMC, eu fiz uma seleção aqui de 5 fotos que eu acho lindas do nosso instituto, tentando convencê-los um dia a vir nos visitar aqui em São Carlos. Para quem conhece, está afastado por causa dessa nossa fatídica pandemia, é hora da gente lembrar um pouquinho da cara do ICMC e matar um pouco da saudade. Então, essa é uma foto de 360 graus, como a gente chama do instituto, bem bonita, né? Uma das entradas do nosso instituto. Então, entrada inferior por baixo do instituto. O centro dele, então, vocês veem a nossa biblioteca, blocos de aulas, de laboratórios. Vocês podem ver que é um instituto bem arborizado, bem bonito, bem gostoso de se trabalhar, de se estudar. Temos um jardim secreto. Esse eu não vou contar onde é. Esse, se vocês vierem nos visitar um dia, vocês vão ter que descobrir onde fica o nosso jardim secreto, o famoso jardim secreto, que os alunos, os professores, os funcionários administrativos adoram. Essa é uma foto muito curiosa. Vocês veem um prédio do ICMC à esquerda, que tem um desenho de uma gaveta. Acho que vocês conseguem ver bem essa gaveta. Isso representa o famoso teorema da gaveta, que eu vou deixar de provocação para vocês procurarem e descobrirem depois o que é. Então, se um dia vocês nos visitarem, vocês vão ver essas imagens. Procurem, é divertido, é legal, tá? Bom, alguns dados nossos para vocês nos conhecerem. Então, o ICMC, nesses seus 50 anos, ele tem agora 9 cursos de graduação que ele oferece, 2 deles interunidades. O que que significa ser interunidades? A gente oferece com outras unidades da USP em parceria. Então, o ICMC, ele trabalha aí com um corpo de aproximadamente 1.500 alunos de graduação. Nós temos 3 programas acadêmicos de pós-graduação e 2 mestrados profissionais, que dá mais de 800 alunos de pós-graduação. É bastante coisa, tá? Nossa pós-graduação é uma das maiores do Brasil. Temos 4 MBAs, especializações, cerca de 120 funcionários docentes e 105 técnico-administrativos, que fazem essa estrutura toda girar, né? Que faz as aulas acontecerem, as atividades todas acontecerem, mais de 30 grupos de pesquisas em áreas de matemática, estatística, computação e aplicações, e um monte de outra coisa, tá? Então, a gente tem centros de pesquisa de referência no Brasil, temos um museu de computação, um museu da fauna e da flora, um monte de curso de extensão, inclusive esse aqui, do qual a gente está falando, quase 20 grupos de alunos que fazem atividade de extensão. Então, é uma estrutura muito grande, com muita gente dedicada. Eu, particularmente, tenho muito orgulho do ICMC, tenho muito orgulho de fazer parte disso daqui. Espero que um dia, aí, quem não conhece, quem não veio, possa vir e ver isso presencialmente. Logo, quando essa pandemia acabar, a gente vai ter essa chance, tá? Então, essa apresentação de hoje, esse evento que a gente está tendo aqui, ele integra a comemoração dos 50 anos do ICMC. Tem esse site que eu convido todos a entrar depois, 50anos.icmc.usp.br, que tem a linha do tempo do ICMC, com os fatos importantes, com testemunhos, com a programação. Muitos dos eventos são abertos, vocês podem acompanhar. E eu vou pedir para o nosso apoio técnico, que daqui a pouco eu apresento o apoio técnico, passar o nosso vídeo de comemoração dos 50 anos. Vamos lá! Vamos voltar no tempo, 50 anos atrás. Foi quando brotou em São Carlos um novo instituto de ensino e pesquisa, um fruto do árduo trabalho de pesquisadores, em especial matemáticos italianos que trouxeram ao Brasil os conhecimentos obtidos em terras estrangeiras. O terreno se mostrou tão fértil que se desenvolveram ali muitos ramos das ciências matemáticas e da computação. Aos poucos, São Carlos se transformou em berço para a formação das futuras gerações de pesquisadores e professores. Infinitas são as histórias para contar de todos que participaram dessa trajetória. É tempo de reconhecer o passado e de projetar o futuro, de celebrar o cinquentenário do ICMC. Muito bem. Então, aproveito também para agradecer o Banco Santander oficialmente agora. O Santander nos apoia nesses eventos comemorativos dos 50 anos e também é o patrocinador exclusivo de
muitos dos eventos que vão acontecer aqui, né? Ele é patrocinador exclusivo da comemoração em si. E hoje, inclusive, um dos nossos convidados para o bate-papo é um especialista do Santander que vai nos trazer um olhar privado do banco para as questões que são muito interessantes. A gente está vendo o processamento de linguagem natural no mercado de trabalho, nas indústrias. Então, é um tópico muito interessante de discussão, de pesquisa, de aplicação. E acho que a gente também... Acho não. Nós temos um videozinho do Santander. O que você chama de inteligência artificial? Uma voz robotizada que responde aos seus questionamentos. É, a gente questionou isso. Que criou uma inteligência que não fala, mas faz. Gente, sem falar, essa gente já ajudou 8 milhões de clientes tão rápido quanto mandar uma mensagem no WhatsApp. É, clientes como Rock. Sem falar nada, essa gente já disse tudo o que eu precisava ouvir. Santander. O que você... Muito bem. Então, agradeço novamente, Santander, por todo o apoio que tem nos dado. Vai continuar nos dando aí durante o evento comemorativo. Bom, vou aproveitar a linha de agradecimento e quero agradecer algumas pessoas que têm viabilizado esse evento aqui com a gente. São muitas pessoas que têm nos apoiado, mas tem algumas que eu vou citar explicitamente, porque esse evento que vocês estão vendo, nós ficamos muito felizes com ele, mas nós tivemos nossos momentos de pânico. Então, a gente tem mais de 12 mil alunos inscritos. E isso é um desafio enorme para uma infraestrutura computacional, gerir e manter, e a gente conseguir fazer com segurança. Então, queria muito agradecer a Maria Fernanda Marreta, a Gabriela Perrone, o Silvio Pominho, o Leonardo Amaral e o Moacir Ponte, meus colegas aqui do ICMC, que têm nos dado todo o apoio super profissional para esse evento sair do papel, tá? Obrigado a todos vocês e muitos outros, né? Então, vou usar os cinco aqui para agradecer a todos que nos apoiaram. Então, vamos lá. Por que que esse evento está dentro da comemoração dos 50 anos? Talvez o que muita gente não saiba é que a história do processamento de linguagem natural no Brasil foi bastante marcada pela atuação do ICMC. Então, em 1993, no ICMC, foi fundado um grupo que chama Núcleo Interinstitucional de Linguística Computacional, o NILC, que tem o logo bonitinho aí e o link para os interessados acessarem. Então, a fundadora do NILC nos deu a honra, vai estar aqui com a gente hoje, a professora Graça Nunes, daqui a pouco eu apresento ela devidamente. E desde então, desde a década de 90, o NILC tem sido um pilar fundamental para o processamento de linguagem natural aqui no Brasil, pela participação ativa na área, ajudou a solidificar, a sedimentar a área, criou recursos de processamento para o português que muita gente usa, ajudou a criar a comissão especial da nossa Sociedade Brasileira de Computação, ajudou a criar os eventos. Então, tem sido um ator bastante relevante na área. E veja, se a gente vai contar os 50 anos do ICMC, a gente tem que falar um pouquinho do NILC também. Então, por isso que a gente está integrando essa comemoração nesse momento, tá? Vou tentar definir com vocês o que que é PLN, o que que é isso que a gente chama de processamento de linguagem natural. E vou fazer isso muito brevemente nesse único slide, porque esse curso continua depois dessa aula inaugural, a gente vai discutir isso com mais calma, tá? E acho que é importante a gente fazer essa definição para a gente uniformizar um pouco o vocabulário e os termos que daqui a pouquinho a gente vai estar discutindo. Então, tem uma definição informal que eu gosto muito de PLN, que é você ensinar a máquina a ler e escrever, tá? Como a gente fala com criança, né? Eu vou ensinar a criança a ler e escrever. A gente quer dar essa mesma habilidade para a máquina. E por máquina, eu me refiro ao computador, ao smartphone, aos equipamentos que a gente tem e que a gente acessa, tá bom? Mas eu trouxe também para vocês uma definição formal que é mantida pela Comissão Especial de PLN. Então, o que é essa Comissão Especial? No Brasil, a área de computação é representada pela Sociedade Brasileira de Computação, a SBC. E a SBC tem um grupo de pessoas para cada grande área da computação que cuidam daquela área no Brasil e a representam. E existe, então, esse grupo de pessoas para a área de PLN, e esse grupo, então, ganha o nome de Comissão Especial. Então, eu vou ler com vocês o jeitinho que está escrito na página da Comissão Especial de PLN, só para vocês verem uma definição formal e reconhecerem os termos que a gente vai citar aqui durante o bate-papo, tá? Então, vamos lá.
A área de processamento de linguagem natural, PLN, também denominada linguística computacional, ou ainda processamento de línguas naturais, lida com problemas relacionados à automação da interpretação e da geração da língua humana em aplicações como tradução automática, sumarização automática de textos, ferramentas de auxílio à escrita, perguntas e respostas, categorização textual, recuperação e extração de informação, entre muitas outras, além de tarefas relacionadas de criação e disponibilização de dicionários ou léxicos e corpos eletrônicos, desenvolvimento de taxonomias e ontologias, investigações em linguística de corpos, desenvolvimento de esquemas de marcação e anotação de conhecimento linguístico-computacional, resolução anafórica, análise morfossintática automática, análise semântico-discursiva automática, etc. Então, deu para vocês perceberem que PLN é um mundo grande. Então, a gente encaixa a PLN dentro dessa grande área que a gente chama de inteligência artificial, porque a gente quer dar essa inteligência linguística para a máquina, como se fosse uma faceta da inteligência artificial. Mas tem muita coisa aí dentro. E algumas coisas com as quais a gente tromba no dia a dia. Então, acho que a maioria aqui já usou um corretor ortográfico ou gramatical, usou um tradutor automático, já usou um assistente virtual, quer seja do Google, da Amazon, da Apple. Tudo isso é produto de PLN. E essa definição que eu coloco aqui, ela tem muita coisa interessante. Para aqueles que continuarem com a gente nas aulas do curso posteriormente, a gente vai discutir um pouco isso, né? Desde as questões históricas que levaram ao nome da área, se é língua natural ou linguagem natural, qual que é a diferença para a linguística computacional, os dois lados da moeda do PLN, uma coisa é você ensinar a máquina a interpretar um texto, outra coisa é você ensinar a máquina a gerar um texto. Então tem um monte de questão interessante, algumas respostas para essas questões passam pela história da área, de como a coisa evoluiu, outras são altamente influenciadas pela evolução tecnológica. É muito legal. Então a gente vai ter chance de discutir isso um pouquinho hoje e mais para frente também. Bom, então o NILC surge nesse contexto e a gente tem trabalhado com um monte de temas. Ele surgiu oficialmente com a criação de um revisor ortográfico e gramatical, sobre o qual a gente também vai falar, mas ele abraçou diversos tópicos. Então, ferramentas de auxílio à escrita, tradução automática, sumarização, simplificação de texto, análise de sentimentos, processamento de fala e assim por diante. Por ser um grupo interinstitucional, a gente conta com o trabalho conjunto de pessoas de várias áreas, de várias universidades. Então, temos pessoas de linguística, de física, de computação. Além do ICMC, temos parceria com o Instituto de Física de São Carlos, com a UFSCar, com o Instituto Federal de São Paulo, com a UNESP, com a Universidade Tecnológica Federal do Paraná, a Embrapa e várias outras instituições. Nesses anos de vida do NILC, a gente teve parcerias com a Itautec, acho que vocês já ouviram falar dela, né? A Samsung, a IBM e outras grandes empresas no caminho. Então, o NILC é um ator de peso na área, fez muita coisa, ainda faz muita coisa. Então, a gente vai falar um pouquinho dele, não tem como não falar, tá? Então, hoje, os nossos convidados são justamente a fundadora do NILC, com muito orgulho, que fico muito feliz que ela aceitou participar desse bate-papo, a professora Maria das Graças Volpe Nunes, do ICMC da USP, a professora Ariane de Filippo, da Linguística da UFSCar, o José Alexandre Minato Garcia, especialista em Data Analytics do Santander, o Ronei Lira de Sales Santos, doutorando do ICMC, e o Rogério Figueiredo de Souza, doutorando do ICMC. Então eu vou apresentá-los, eu vou ler um breve resumo da história deles, muito breve, e a gente vai ter a chance de conhecer um pouquinho mais de cada um no decorrer da apresentação. Então vamos lá. Professora Maria das Graças Volpe Nunes. Ela possui graduação em Ciências de Computação pela Universidade Federal de São Carlos, mestrado em Ciências de Computação pela USP, doutorado em Informática pela PUC do Rio. Ela foi docente pesquisadora do ICMC entre 81 e 2013, e hoje atua como professora sênior do ICMC. Ela foi a fundadora do NILC, foi a referência da área de PLN no Brasil, e atuou em diversas frentes de PLN. Vou citar só algumas, depois ela vai contar mais para a gente. Revisão gramatical, tradução automática, sumarização de textos, análise de sentimentos, análise sintática, e por aí vai.
Tá? Muito obrigado, Graça, por aceitar o nosso convite de vir bater esse papo com a gente hoje. Eu que agradeço. Professora Ariane Di Filippo. Então, ela possui graduação em licenciatura em letras pela Universidade Federal de São Carlos. Então, a UFSCar tem sido a grande parceira nossa, integrando o NIUC nas várias pesquisas que a gente tem feito. E acho que fiquei muito feliz dela aceitar esse convite, porque é uma pessoa da linguística com outro olhar, né? É bom para a gente isso. Fez mestrado e doutorado em Linguística e Língua Portuguesa pela Unesp. Fez estágio de pós-doutoramento na Universidade da Pensilvânia, nos Estados Unidos. E desde 2009 é professora do Departamento de Letras da UFSCar. É membro do NIUC, que também já trabalhou com um monte de tópicos. Então, eu selecionei alguns aqui que a destacam. Então, ela trabalhou muito com semântica lexical, sumarização multilingue e análise sintática também. Tá? Muito obrigado, Ariane. Nosso próximo participante é o José Alexandre Minato Garcia, que gosta que a gente chame ele de Minato, então vou treinar aqui e chamá-lo de Minato. Ele tem formação pela Fundação Getúlio Vargas, tem um MBA na Universidade Federal de São Carlos, é coordenador da frente de Big Data e Advanced Analytics do Santander Brasil. Então, vocês podem ver que é uma pessoa que tem tudo a ver com o nosso assunto de hoje, né? Um assunto quente. Trabalha com ciência de dados e aprendizado de máquina. Atualmente coordena um MBA em aprendizado de máquina na Federal de São Carlos. E aí tem um trechinho na biografia dele que eu acho muito interessante. Eu trouxe do jeito que ele diz. Ele diz assim, que ele é um adorador de tecnologia e novos modelos de negócios e que ele acredita que os dados são a chave para a revolução tecnológica. Então, acho que o Minato tem muita coisa legal para nos contar aqui. Muito obrigado, viu, Minato, por topar participar do nosso bate-papo. Bom, passo para o Ronei Lira de Sales Santos. Então, o Ronei é doutorando em Ciências de Computação e Matemática Computacional pelo ICMC. Está no finzinho do doutorado. Ele é mestre em Ciência de Computação pela Universidade Federal do Piauí, com graduação em Computação também pela Federal do Piauí. Ele fez técnico em Informática pelo Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Piauí. E hoje trabalha com um tópico muito relevante. Bom, nem é necessário dizer que é relevante, né? Que é a detecção automática de conteúdo enganoso, em particular as fake news. Todo mundo sabe o problemão que isso é na nossa vida hoje. E o Ronei resolveu abraçar essa causa no doutorado. Ele vai contar um pouquinho para a gente durante a conversa aqui. Ronei, muito obrigado por aceitar participar. E aí temos o Rogério Figueiredo de Souza. Também é doutorando em Ciências de Computação e Matemática Computacional pelo ICMC. Ele é mestre em Ciência de Computação pela Federal do Piauí, com graduação em Computação também pela Federal do Piauí. E atualmente trabalha com outro tópico quente e importante em PLN, que é a predição da utilidade de comentários na web. O que que é isso? Vou tentar traduzir. Depois ele vai contar em detalhes para a gente, mas eu vou tentar traduzir. Uma pessoa foi lá, fez uma compra num site de comércio eletrônico. E escrever uma revisão sobre a compra, um comentário sobre a compra, o quão útil aquele comentário é, tá? O quão ele é importante para os outros usuários. Então, é um tema muito importante hoje com a internet, com o comércio eletrônico, vocês sabem disso. Então, Rogério, depois conta mais para a gente. Rogério, muito obrigado por participar dessa mesa, acho que vai ser muito bom. E aí, destaco que o Ronei e o Rogério, eles são também professores aqui do curso, vão estar comigo nas próximas aulas, para ensinar Python para processamento de linguagem natural, quando a gente entrar na parte técnica de programação do curso, tá? Antes da gente passar para o bate-papo, eu só vou pedir para voltar os slides rapidinho, só para dar uns recadinhos para vocês. Então, vocês estão vendo aí no slide que tem um QR Code. Ele leva vocês para esse formulário para questões e comentários. Então, eu vou pedir aí para vocês registrarem com o celular de vocês, tirem uma foto, tá? Então, quem tiver questões ou comentários que gostaria que a gente falasse um pouquinho ou fizesse a pergunta para os participantes da mesa de hoje, podem postar nesse formulário, tá? O nosso tempo não é muito longo, a gente vai ter por volta de 1 hora de bate-papo, mas eu vou tentar, se houver tempo hábil, de trazer 1 ou 2 questões da audiência para os nossos convidados responder, tá bom? Esse link que vocês estão vendo, a gente vai continuar usando ele nas próximas aulas do curso. Quando a gente for além dessa mesa redonda. Também temos uma página de apoio, que é uma página no ambiente de apoio ao ensino e aprendizado,
Moodle, que acho que todo mundo conhece Moodle aqui, já ouviu falar. Então, tem esse link. A página no Moodle, ela está aberta, não precisa fazer login para acessar. Eu vi que muita gente já perguntou, né? Como é que eu faço login? Não preciso, o conteúdo está lá explícito. E conforme o nosso bate-papo, o nosso curso avançar, esse material vai sendo postado lá para vocês. Então, mantenham esse link a salvo, coloquem no favorito do navegador, porque ele vai ser o nosso ponto de encontro, tá? Mas eu vou falar um pouquinho mais dessa história do curso, das próximas aulas, quando a gente encerrar o bate-papo hoje. E aí, peço a paciência de todo mundo, vocês sabem que no mundo virtual, os nossos encontros são regados com emoção, né? A gente tem queda de conexão de internet, tem moto que passa, tem construção na casa do lado, então, essa é a diversão, né? A vida não teria emoção se não fossem esses detalhes. Então, estamos todos virtualmente conectados aqui. Se acontecer, não tem problema, a gente aguarda um pouquinho a pessoa voltar ou acha um outro caminho. Então, peço um pouquinho de paciência aí da nossa audiência para isso, tá? É natural acontecer, a gente tem visto, a internet fica sobrecarregada às vezes e não dá conta do recado. Então, é isso. Então, vou passar para o bate-papo. Então, começo de novo agradecendo os nossos participantes da mesa redonda. Fico muito, muito, muito feliz por vocês estarem aqui. É uma mesa em que a gente quer contar um pouquinho do passado da área e do que a espera, o que a gente antevê que vai acontecer no futuro. É uma área que mudou muito, tem mudado muito com os avanços da inteligência artificial e vocês foram pessoas escolhidas a dedo. Então, nós temos a visão da universidade, da criação do grupo, temos a visão da linguística, temos a visão do mercado de trabalho, temos alunos fresquinhos, terminando suas pesquisas, né? Com temas quentes. Então, acho que a gente tem muita coisa legal para falar. Uma hora vai ser pouco, mas vamos lá, vamos começar. Então, eu vou começar fazendo perguntas para a professora Graça, nossa fundadora do NIUC. E vou começar colocando uma pergunta muito simples para o pessoal te conhecer um pouco mais, Graça. Conta para a gente, como é que você se envolveu com o PLN? Como é que isso chegou na sua vida? Como é que você decidiu trabalhar com essa área? Né, Tiago? Oi? Você estava sem áudio, agora entrou. Tá bom. Não foi uma decisão muito consciente, né? Como a maioria das coisas que acontecem na vida da gente. Mas, na verdade, PLN foi a minha porta de entrada para a inteligência artificial. Eu, já na minha graduação, no final da década de 70, a gente já existia uma disciplina de inteligência artificial, né? E inteligência artificial era para nós um futuro, era aquela coisa de ficção científica, né? Ninguém levava muito a sério em fazer sistemas, aquilo, porque aquilo estava sempre postergado para um futuro, né? Para uma tecnologia que não era acessível, a gente nem sabia como construir. Mas foi no início dos anos 80 que se formaram os primeiros grupos de pesquisadores de IA aqui no Brasil. E nessa época, eu já era professora da USP, no ICMC, embora eu ainda estivesse fazendo o meu mestrado, eu fui apresentada a uma linguagem de programação, que é Prolog, que talvez ninguém daqui conheça, mas na época era uma linguagem de programação muito revolucionária, porque ela era muito diferente das linguagens de programação que eram muito usadas até então, que eram chamadas as linguagens procedimentais. E um exemplo dessa linguagem é o C, por exemplo, de hoje em dia, né? Mas C, Pascal, Fortran, COBOL, eram linguagens, né, da época e que eram linguagens cujos programas eram uma sequência de comandos para a máquina, né? E o Prolog era revolucionário, porque ao contrário da gente escrever programa, não é que era, ele é ainda, é uma linguagem muito usada ainda. Mas ao invés de escrever programas, desculpa, comandos muito simples para a máquina, a gente, na verdade, coloca o conhecimento necessário para resolver aquele problema que a gente quer resolver. E deixa para um processo de inferência, um mecanismo de inferência da própria linguagem de programação, que é um interpretador, é raciocinar sobre aquele
conhecimento que é expresso em regras e fatos. Então, ela é muito diferente. E ela é diferente e parecida com o que se achava, ou que se acha, que é mais ou menos como a gente enfrenta um problema novo para resolver. Você vai resolver um problema, você não sabe a solução a priori. Você tem o conhecimento sobre aquela área, sobre aquele domínio, e vai fazendo inferências sobre ele, vai raciocinando até chegar à solução. Em linhas gerais, assim é o prologue. Bom, tem tudo a ver com problemas que exigem raciocínio inteligente, humano. Então, era a linguagem da inteligência artificial, mais especificamente na Europa. Enquanto Lisp era a linguagem dos cientistas de inteligência artificial dos Estados Unidos, Prologue foi adotada para ser a linguagem dos cientistas de inteligência artificial na Europa. E os exemplos que eu comecei a brincar com a linguagem, eu e o grupo de pesquisa que tinha no ICMC de então, eram exemplos de sistemas de inteligência artificial que trabalhavam com a linguagem, fazia programas simples para a máquina entender o português ou inglês, que seja uma linguagem natural, entendia sentenças simples, gerava sentenças simples em linguagem natural. Bom, muito bem, aí já foi o meu primeiro passo no PLN. Lógico que isso tudo não era PLN, mas daí para eu ingressar na área de PLN propriamente dito, foi um passo pequeno. E foi assim que eu comecei. Legal, Graça. A Graça me desafiou antes da gente começar aqui a ensinar prologue para as pessoas do curso. Quem sabe a gente consegue falar um pouquinho de prologue. Pois é. Eu também acho muito legal, Graça. A gente ensina prologue até hoje na graduação. É um paradigma bem diferente do que os alunos estão acostumados. Graça, aí quando você entrou nessa via do PLN, você fez uma coisa desafiadora e que mudou os rumos da área. Você, com alguns colegas, fundou o NILC, um grupo de pesquisa multidisciplinar. Como é que foi isso? Como é que você conseguiu agregar pessoas da linguística, da computação, da física? Foi um desafio grande fazer isso? Foi, Thiago. Foi um desafio grande, mas assim muito prazeroso também. Foi no início da década de 90, né? Em 93, como você mesmo falou, nós fomos procurados por uma empresa que desenvolveria um corretor gramatical e ortográfico para o português inédito, né, no mercado brasileiro, para a Itautec, que era o braço tecnológico do Banco Itaú, né? E isso coincidiu, ou melhor, provocou a criação do NILC, pois nós tivemos que montar uma equipe muito grande para essa tarefa, né? E a primeira versão desse corretor ortográfico e gramatical ficou pronto logo um ano depois, mas era a primeira versão. E outras versões se seguiram até que em 2000 a Microsoft comprou os direitos do corretor da Itautec e disponibilizou esse corretor nas ferramentas, e aí apareceu no Word, aí a gente ficou meio que famoso enfim, para os jornais, aí todo mundo descobriu que existia um corretor para o português e quem fez fomos nós, né? Agora, um tempo depois, já quando a aprendizagem de máquina se tornou a tecnologia vigente, o pessoal da Microsoft treinou um revisor para o português e deixaram de usar aquele conhecimento, que era um conhecimento baseado em regras, a gente representava a gramática do português em regras, numa linguagem de programação tradicional, etc. e tal. Aquilo foi desprezado, eles treinaram um corretor automático, né, a partir de corpos de exemplos, etc., e aproveitaram do que era da gente só os recursos linguísticos, né, vocabulário, léxico, essas coisas que a gente tinha construído, né. Então, esse projeto deu origem ao NILC, que já nasceu como o maior grupo de PLN do Brasil, pela quantidade de pessoas que tinha, e já com os linguistas juntos, né. Então, o que acontece?
a parceria com os linguistas sempre foi muito, muito produtiva, né? Nós sempre percebemos de cara que a gente precisaria de conhecimento especializado da língua, porque é a partir da linguística que a gente chega a uma formalização da linguagem, de modo que a gente possa processá-la. Então, nós procuramos os linguistas, e aqui em São Carlos nós temos um parque universitário, né, junto com Araraquara, Campinas, etc., com bastante gente, e logo formamos esse grupo. Interessante é que os primeiros linguistas que nós contactamos, na verdade, eles foram apresentados à área de PLN. Evidentemente, eles não estavam acostumados com tecnologia junto com linguística, né? Mas eles abraçaram a área com a gente e são parceiros da gente até hoje. Até hoje, nós temos nos nossos laboratórios estudantes de letras, linguística e computação, todos trabalhando em projetos comuns. Ainda há certa dificuldade, porque as universidades brasileiras não são muito flexíveis para o desenvolvimento de pesquisas multidisciplinares, né? Então, principalmente quando você tem a união de uma área exata, como a computação, e humanas, né, como linguística. Então, se uma pessoa que é formada em linguística quer fazer um mestrado, doutorado em computação, ainda vai ter muita dificuldade, porque ela ainda vai ter que fazer os cursos de computação, vai ter que, enfim, produzir artigos nos eventos de computação e vice-versa. Então, isso ainda é muito chato, mas a gente tem conseguido vencer esses obstáculos e o grupo tem se permanecido cada vez mais forte desde então. Legal, Graça. Eu vou, então, aproveitar esse assunto que você falou do revisor e queria que você desse um exemplo para quem está nos ouvindo. Como é que o revisor funciona? Então, você falou que vocês fazem recursos linguísticos e coisas assim. Existe uma gramática que é dada para o computador? Existem regras? Como corrigir o sujeito da frase? Dá um exemplo para o pessoal entender como é que isso acontece. Sim, eu vou falar como era o revisor que nós construímos lá na década de 90, tá, Tiago? Não se faz mais assim, os revisores, né? Mas eu vou falar até para ilustrar as dificuldades que a gente tinha, o trabalhão que a gente tinha, né? Não que agora seja fácil, não é isso. Mas muita coisa mudou, a tecnologia mudou, os modelos de se fazer, de se resolver esse problema, mudou. Mas, então, como que era antes? Como que nós fizemos? Nós tínhamos que... Veja, a correção ortográfica é uma tarefa muito importante, mas ela é simples à medida em que ela apenas tem que falar, apenas entre aspas, tem que dizer que aquela palavra que você digitou não é uma palavra válida do português. Para isso, então, basta, em princípio, você ter uma representação de quais são todas as palavras que são válidas do português e quando o usuário digita uma palavra, ela é confrontada com aquelas todas válidas e se ela não estiver ali, um erro vai ser detectado. Nós temos dois problemas só nessa tarefa, para não falar da correção em si, né? Porque uma coisa é detectar o erro, outra coisa é você sugerir a correção do erro. Mas para a detecção do erro, que é exigido para essa tarefa no computador? Primeiro, a rapidez com que isso é detectado. Na hora que o usuário recém termina a última letra da palavra, você vai reparar que já é detectado o erro. Então, é imediatamente. Ninguém pode ficar esperando que haja uma busca em algum lugar para ver se a palavra está errada, não é isso? Então, isso tem que ser preenchido, né? Segundo, representar todas essas palavras válidas de um modo eficiente no computador, até para que essa velocidade da busca seja alcançada. Mas isso é uma tecnologia que existe já há bastante tempo. Então, quando a gente fez isso, a gente já sabia o que usar.
A gente usava os autômatos minimizados. Bom, isso é coisa técnica, não adianta falar. Mas, na verdade, é isso que acontece. A cada letra que você vai digitando na palavra, já vai estar fazendo a busca concomitantemente no computador, de modo que a última letra já esteja num certo ponto da busca que vai falar ok ou não ok. Aí o segundo desafio era falar qual é, então, a palavra que é correta e que não é essa. Bom, aí já a coisa já é mais elaborada, porque para um mesmo erro eu posso ter mais de uma correção possível. E aí a gente brincou, então, de estudar todo esse processo e ver qual era a melhor maneira. No caso da correção gramatical, aí quem que dita o que está correto ou não numa sentença? Que tem verbo, que tem sujeito, objeto, sei lá. A gramática da língua. Então, o que, que a gente fazia? Tinha que representar, de alguma maneira, a gramática da língua no computador. E aí o programa iria ver se a sua sentença está lá correta. O que, que significa ver? Se, por exemplo, o adjetivo concorda com o substantivo em gênero, em número, se o sujeito da oração, tem que descobrir quem é o sujeito, né? Se o sujeito da oração concorda com o verbo em número e pessoa, etc., e assim por diante. Então, foi bastante trabalhoso. Isso gerou uma centena de regras gramaticais, né? E, portanto, o programa era complicado de se manter, porque conforme a gente ia testando em exemplos reais, a gente ia descobrindo problemas e ia melhorando o programa, né? Então, foi mais ou menos assim, Thiago. Muito interessante, Graça. Eu vou aproveitar a deixa da Graça, já que a gente está falando dos recursos linguísticos, das gramáticas, e vou colocar algumas perguntas para a nossa colega linguista, professora Ariane. Daqui a pouquinho eu volto para a Graça. Vamos lá. Ariane, conta para a gente um pouquinho como é que você começou a trabalhar com PLN, como é que você chegou nessa área vindo da linguística. Tá sem áudio, Anne. Começa de novo, por favor. Oi, começa. Oi, Thiago, oi, pessoal. Conto sim, mas antes de responder a sua pergunta, só gostaria de agradecer você pelo convite, agradecer também a todos responsáveis pela infraestrutura. Thiago tem comentado nos últimos dias a respeito da quantidade de reuniões e de pessoas envolvidas nesse evento, então agradecer também a todos, tá? Thiago, é como a Graça falou, né? O começo da nossa história, ela tem um pouco, o começo tem um pouco de acaso, não sei, alguns acham que isso não existe, pode ser destino, não sei, enfim, né? Mas tem aí uma certa coisa meio jocosa. No meu caso, se deu da seguinte forma: quando eu era aluna de graduação em letras, eu já sabia que eu gostava muito das atividades de uma área da linguística que a gente chama de linguística descritiva, né? Que é basicamente você escolher um fenômeno da língua e buscar entender como é que aquele fenômeno acontece, tentar explicar por que que acontece daquela forma. Por exemplo, escolher uma palavra e verificar como é que aquela palavra se constitui, que é a morfologia, como é que aquela palavra se relaciona com outras dentro de uma sentença. Como é que aquela sentença que contém aquela palavra se relaciona com outras sentenças dentro de um texto? Então, eu já sabia, durante a graduação, que eu gostava muito do que a gente chama de linguística descritiva, né? E aí, foi diante de um cartaz na UFSCar, um cartaz que anunciava uma vaga, uma oportunidade de pesquisa para alunos de letras, né? No cenário do desenvolvimento exatamente desse corretor gramatical que a Graça mencionou. E eu lembro que esse cartaz me chamou a atenção porque eu percebi a possibilidade de alguém da letras, de alguém que estudava linguística, trabalhar com computação. E eu prestei o processo seletivo, passei, fui escolhida, e ao começar a realizar as primeiras tarefas nesse cenário, eu percebi que aquela tarefa de descrição que eu já amava fazer,
podia ser mais interessante porque ela podia ter uma aplicação prática no mundo real. Eu ia poder usar aquela minha descrição para construir algo concreto, um sistema, um corretor ortográfico. E aqui eu faço uma ressalva. Os estudos descritivos, eles são importantes por si. É super importante a gente saber como é que a língua funciona, como é que essa palavra que eu me referi, ela se combina com outras. Saber sobre a língua é saber um pouco mais sobre nós mesmos. Mas eu sempre gostei muito desse viés prático de aplicação de conhecimento. Então, quando eu descobri no PLN um cenário em que eu podia pegar aquela descrição linguística e aplicar em algo real, que aquilo ia virar um corretor, por exemplo, eu descobri a minha seara, eu descobri ali o lugar em que eu... a minha praia, o lugar em que eu me dei bem, né? E aí entrou uma figura muito importante nessa história que eu não posso deixar de mencionar, que é o professor Bento Dias da Silva, de Araraquara, que lecionou na Unesp de Araraquara durante muito tempo. Ele fez parte do NIUC, né? A Graça e o Thiago conheceram, e ele foi meu orientador de mestrado e doutorado, uma pessoa com formação em matemática e em linguística, e foi aí a pessoa meio que alavancou os estudos de linguística computacional mais para o viés da linguística, dentro de um programa de linguística, e foi aí, desde então eu não parei mais e continuei com o PLN e pretendo continuar nele por muito tempo. Comecinho foi mais ou menos por aí. Legal, eu vou aproveitar isso que você falou e eu queria citar esses nomes que você acabou de falar. Então, o professor Bento Carlos Dias da Silva foi orientador da Ariane, foi um dos membros lá do início do NIUC. Esse cartaz que a Ariane citou, me corrija se eu estiver errado, Ariane, é um cartaz que foi a professora Lúcia Rino, do Departamento de Computação da UFSCar, que estava procurando por linguistas, fixou lá para vocês, né? Exatamente. A professora Lúcia Rino também foi uma das pesquisadoras lá do início do NIUC, trabalhou muito com a gente, tanto a Lúcia quanto o professor Bento já estão aposentados. Outros parceiros que trabalharam com a Graça no início do NIUC, eu não vou citar todos de uma vez, a gente vai citando aos pouquinhos, tá? A professora Sandra Luizio, que trabalhou bastante com ferramentas de auxílio escrita, com corpus. Ela deveria estar com a gente hoje, mas ela teve um impedimento e, infelizmente, não pôde vir. O professor Oswaldo de Oliveira, nosso famoso Chu, né, do Instituto de Física de São Carlos, um entusiasta da área de PLN, também trabalhou bastante com as coisas do revisor gramatical e muitas outras coisas. Então, no decorrer do tempo aqui, a gente vai citando alguns nomes-chave que passaram pela gente. E aí, Ariane, você tocou num ponto que eu queria te perguntar um pouquinho. Então, você falou assim que você trabalhou com descrição da língua, que você vê a utilidade disso para coisas práticas. E a gente tem uma mania no Brasil, acho que não só no Brasil, mas no mundo todo, de volta e meia discutir a importância da pesquisa básica, se a gente devia fazer pesquisa básica e não passar tudo para pesquisa aplicada. Eu, minha opinião pessoal, essa discussão é grande, né? Mas minha opinião pessoal é que a gente não devia muito fazer essa distinção. As duas frentes são importantes e se complementam, né? E você deu um exemplo muito bom, você falou, olha, eu fazia descrição linguística e serviu para uma aplicação. E a sua história é bastante marcada por isso, né, Ariane? Você teve trabalhos de linguística mais teórica, de formalização, então, por exemplo, os recursos lexicais com os quais você trabalhou, e você teve também a aplicação dessas coisas, né? Você pode comentar um pouquinho? Por exemplo, vou citar um explicitamente, a famosa WordNet, que é a rede de palavras com suas relações. Pode comentar como é que você vê a importância disso? Por que que uma rede de palavras é importante do ponto de vista de recurso linguístico, ou seja, pesquisa básica? E por que que ela é importante do ponto de vista de aplicação? Onde é que a gente usa coisas assim? Posso sim, Thiago. Eu concordo contigo que a gente não devia fazer muito essa distinção, mas ela existe, né? Eu sempre gosto de pensar que quando a gente está trabalhando em PLN, obviamente a gente tem uma motivação talvez muito imediata e muito prática. E quando a gente tem uma motivação que é a de simular na máquina algo que o humano faz, né, a gente só consegue fazer isso porque alguém teorizou a respeito disso, porque alguém foi lá e descreveu aquele fenômeno, né?
Um exemplo com o qual a gente trabalhou muito, né, Thiago, que é a sumarização. A gente sempre quis construir um sistema capaz de pegar um texto longo e verter para a gente um texto curto, só com as informações importantes. E a gente tem uma teoria que nos ajuda a fazer isso. E é uma teoria que ela só pode ser aplicada porque alguém se debruçou sobre o processo. Como é que o humano faz a sumarização? Que tipos de procedimentos a gente adota? Quais estratégias o humano utiliza para identificar o que que é informação importante e levar para um resumo? Então, um linguista sentou, se debruçou sobre o fenômeno, estudou, propôs um modelo que é um simulacro, é uma possibilidade de como aquilo acontece, e a gente pega esse modelo e testa lá e implementa e verifica se ele funciona. E eu sempre gosto de pensar que o PLN é uma via de mão dupla também, né? A gente não só precisa dos recursos que a linguística nos dá, mas a linguística também se beneficia muito dos nossos estudos. Eu gosto bastante de pensar nessa gramática sobre a qual a professora Graça falou. Quando a gente tem um modelo de gramática e a gente implementa esse modelo, a gente consegue realizar testes e verificar, por exemplo, que esse modelo pode estar incompleto. E você volta para o modelo e propõe novas regras e refina e especializa esse modelo. Então, as duas áreas se beneficiam desse intercâmbio, né, de conhecimento. Sobre a WordNet em particular, a WordNet é uma rede de palavras, né, Thiago? Tem esse nome, não é à toa, WordNet, rede de palavras, né? E no PLN a gente tem uma tarefa bastante emblemática, que é a de desambiguar uma palavra em um texto. Então, nós como humanos, quando a gente lê um texto, rapidamente a gente identifica qual é o sentido daquela palavra, né? Se ocorre banco, a gente, ao ler ali o texto, a gente identifica rapidamente se banco é o banco instituição, é um banco repositório de alguma coisa, é o banco assento. A máquina não tem esse poder, né? E a gente precisa ensinar a ela isso. Se a gente tem um dicionário, um recurso, em que as palavras estão conectadas por diferentes relações semânticas, por exemplo, banco estaria vinculado a assento, porque, afinal de contas, banco é um tipo de assento, e essa palavra estaria conectada a outras, a gente pode usar um dicionário com essas informações para ajudar a máquina a identificar qual é o sentido daquela palavra. Porque a máquina vai procurar no texto se aquelas palavras que estão conectadas a ela no dicionário acontecem nesse texto. Poxa, se acontecer, pode ser então que aquele sentido é o mais adequado e não outro. Então, veja, construir esses dicionários, descrever o funcionamento da língua, das palavras, como é que as sentenças se estruturam, como é que o texto se estrutura, é fundamental para quando a gente quer construir sistemas de PLN que simulam o processo humano. É fundamental. E é aquilo, como eu falei, ressaltar mais uma vez, é uma via de mão dupla. As duas áreas se beneficiam desse intercâmbio. Isso que é uma das coisas mais bonitas do PLN, mais me encanta, assim. Legal, obrigado, Ariane. Tem um monte de outras perguntas para vocês. Estão surgindo perguntas interessantíssimas aqui da nossa audiência. Daqui a pouco eu vou escolher duas aqui para a gente discutir, tá? Queria perguntar para o Minato, já que a gente está falando da importância da área, o que que ela faz, e aproveitando que o vídeo do Santander que passou destacou um pouco essa coisa da comunicação com o cliente para resolver dúvida. Minato, a gente tem visto esse movimento de automação da comunicação entre banco e cliente, mas não só banco, desde comércio, equipamentos, smartphones. Então, tem tido esses assistentes virtuais de modalidades variadas, textual, voz, que estão revolucionando muita coisa. Então, a gente tem tido clientes mais satisfeitos pelo atendimento rápido, as instituições têm uma economia grande, porque quando automatizam um serviço desse tipo, ajuda bastante, né? Você acha que é um movimento sem volta? Como é que você vê essa questão da interação com as pessoas por língua natural, qualquer que seja a modalidade? Qual que é a sua visão do setor produtivo, do setor privado? Antes de responder aqui, eu queria roubar 30 segundos, dizer que é um super prazer compartilhar essa mesa. Eu escutando aqui um pouco do que eu ouvi hoje, eu me sinto
obviamente, muito feliz com tudo que eu ouvi, porque eu acho que parte do trabalho que hoje a gente faz em instituições como a que a gente trabalha aqui, ela só é possível devido a tudo isso que foi compartilhado aqui, né? Porque isso é uma jornada. Hoje é muito mais fácil eu falar de machine learning, porque na prática eu tenho um big data que tem 400 teras de RAM e 25 mil cores. É muito mais difícil falar sobre esse tipo de técnica há 20 anos e lá atrás já tinha desbravadores que fez com que o que eu vou compartilhar aqui fique um pouco mais fácil. Então, acho que aqui eu já queria compartilhar meu profundo respeito com tudo que foi criado e eu tenho certeza que pessoas que constroem esse tipo de coisa, elas, na verdade, é que estão mudando tudo que a gente está fazendo. Então, aproveitando aqui o gancho para a resposta, eu acho que essa evolução que foi acontecendo ao longo do tempo trouxe a necessidade de duas coisas. A primeira é um processo de humanização, né? Cada vez mais o que tem acontecido é a gente automatizar coisas. E a segunda é a nossa impaciência em obter respostas. Então, são duas coisas que a gente entende dentro do setor financeiro, especificamente daqui onde eu trabalho, é que eu preciso garantir um processo de humanização. Então, cada vez mais o nível de sofisticação para eu ter uma resposta adequada para um cliente precisa ser cada vez mais personalizado. E é engraçado de quando a gente fala de humanização, porque se eu estou falando de automação, como que eu vou falar de humanização? Então, se eu não entender exatamente como funciona o meu processo de linguística, se eu não entender qual é um processo de interpretação da dor de um cliente, inevitavelmente a gente vai falhar na hora de responder. E fazer isso de forma tempestiva é um enorme desafio, né? Óbvio que hoje a gente tem um recurso tecnológico muito maior, era muito comum a gente usar um telefone para ligar para alguém há 20 anos atrás e falar, olha, eu estou precisando de alguma coisa. Ligar nesse telefone, a pessoa não atender, deixar um recado e depois essa pessoa responde. Tenta mandar um WhatsApp para alguém agora que fica lá aqueles dois tiques azulzinhos marcados e a gente não responder. A pessoa fica doida do outro lado, né? Então, essa tempestividade e essa humanização são coisas que a gente vem trabalhando bastante, e eu acho que não é só o nosso setor, eu acho que é a sociedade como um todo. Olhando o nosso setor, é inevitável que para a gente ganhar escala, obviamente que nós somos um banco, que a gente quer cada vez mais ter presença no dia a dia, o nosso objetivo do ponto de vista de acionista é crescer base de cliente, é crescer produto para que faça sentido para o cliente. Por outro lado, tem o desafio de como, quando eu tenho determinado tipo de problema ou quando eu tenho uma determinada forma de ofertar um produto e um serviço para um cliente, como eu interajo com o cliente, eu preciso ganhar escala. Então, eu não consigo ir lá e botar um atendente para cada cliente. Então, a forma como a gente vem buscando isso é a interação, deixando fácil essa interação com o cliente, e essa interação ela tem que ser fluida, ela tem que resolver um problema de um cliente. Então, a gente vem abusando bastante de técnicas. A gente, eu não sei para quem conhece aqui, a gente tem o que a gente chama de gente, que basicamente é a nossa inteligência artificial, a nossa inteligência colaborativa, que é a forma como a gente interage com nossos clientes. E o gente, ele teve um papel super importante, que é como que a gente dá escala com qualidade. E eu, e assim como vocês, a gente tem certeza que isso é um processo de aprendizado e que a gente nunca mais vai parar de ensinar o gente, porque muda contexto. Até pouco tempo atrás, a gente não precisava falar nada sobre Covid. E a gente precisou ensinar e aprender como que funciona essa dinâmica com os clientes. Então, na prática, o que eu vejo é só um processo de crescimento. Vai crescer a forma como a gente interage com o cliente, a gente trabalha
duro para entender a necessidade do cliente e resolver o problema que a gente tem, e na prática a gente também precisa deixar isso fluido do ponto de vista do cliente. Então, essas técnicas ajudam a gente a entender, resolver problema, oferecer produtos e serviços, então acho que isso passa a fazer parte de um dia a dia, né? Eu ouço o que eu venho discutindo aqui internamente, e a gente vê como o mercado se posiciona, como a gente quer se posicionar como banco, o crescimento ele é exponencial, né? Haja visto como gente, no Santander, há 3 anos, a gente praticamente não tinha uma área de dados específicas. Hoje, só dentro da minha estrutura, nós temos mais de 200 pessoas trabalhando todo dia com dados, todo santo dia. Então, isso passa por técnica, recurso computacional, passa por entender necessidade, passa por uma evolução tecnológica gigante. Então, cada vez mais a gente vê valor, necessidade de entender, conhecer e explorar mais desse mundo. Porque nosso caminho aqui é gigante para isso. Eu considero que não só nós, mas como todo mercado ainda está engatinhando. Está engatinhando, porque a oportunidade, o nível de maturidade que a gente vai atingir aí nos próximos 5, 10 anos, ele é extremamente significativo, muito maior do que o que a gente tem hoje. Então, eu posso considerar que a gente está no começo de uma jornada. Legal, Minato. É, de fato, você tocou num monte de pontos que se a gente quiser passar o dia conversando, dava. É, mas eu quero começar, quero também te perguntar um pouquinho sobre a natureza dos dados que vocês lidam. O banco, muitas vezes, ele lida com dados muito sensíveis. Sensíveis no sentido de que são dados que são pessoais, não podem vazar. Se a pessoa fizer uma operação errada ou for mal interpretada, ela pode fazer alguma coisa sem querer, que envolve dinheiro, né? Então, algumas operações têm custos financeiros reais. É diferente de você, por exemplo, pegar sua assistente virtual e falar assim: como está o clima hoje? Né? Num banco, se eu quiser, eu posso transferir dinheiro para outra conta, eu posso, sei lá, fazer um Pix, né? Sim. Vocês olham para essa coisa? Isso preocupa um pouco? O que que o fato de vocês terem dados sensíveis desse jeito impacta nos procedimentos de vocês? Que cuidados normalmente se toma? Essa é uma esfera que eu também poderia passar o dia inteiro aqui, mas ainda assim, como o dia inteiro não seria suficiente, a gente precisaria de semanas para discutir sobre isso. Então, vou resumir bastante da seguinte forma. Eu acho que o grande capital intelectual que a gente teve, o grande diferencial que a gente tem em bancos, e especialmente aqui um banco como o nosso, está em relação à segurança que a gente oferece para o cliente, né? Então, boa parte do que a gente faz é cuidar do dinheiro das pessoas. Boa parte do que a gente faz é olhando do ponto de vista financeiro. Acho que a gente passou por uma crise enorme que os bancos, em geral, eles tiveram muita responsabilidade do ponto de vista econômico, né? E um erro nosso impacta não só o cliente, impacta uma sociedade. Isso, o erro aqui, ele é um negócio que, obviamente, quanto mais a gente quer inovar, mais propenso ao erro a gente está. E a gente vive bem com isso, porque a gente entende que o erro faz parte. Nenhum modelo vai acertar 100% das vezes, porque se ele estiver acertando 100% das vezes, ele está enviesado. Então, a gente sabe que parte do problema é como a gente lida com o erro. Então, tem um nível de sensibilidade de dados que esse eu tenho toda uma mecânica tecnológica de cyber, eu tenho um processo de curadoria, tem uma série de coisas que garantem, que buscam garantir para nós o maior nível de assertividade numa resposta, o maior cuidado que a gente tem que dar numa resposta de uma interação com o cliente. Então, eu vejo segurança do ponto de vista do cuidado do dado, e isso daqui a gente investe milhões e milhões e milhões de reais para garantir que a gente tenha segurança enquanto a isso.
por outro lado, a gente também tem o desafio de olhando que um modelo nunca acerta 100%, como que eu lido com esse erro no dia a dia? E aí tem iniciativas super bacanas aqui dentro do banco. Uma delas, a gente olha o quanto a gente conseguiu resolver um problema na primeira interação de um cliente, que a gente chama de first call resolution. Então, assim, como que eu crio um indicador para saber se eu estou acertando, se eu estou errando na resposta de um cliente? Então, eu tenho um nível de sensibilidade de dados e um nível de segurança que a gente investe muito dinheiro para garantir que o cliente possa confiar nisso, e aí isso passa por tecnologia, processo, segurança, passa por uma série de coisas. E o outro também, ele passa em como que a gente interage, como que a gente cria essas novas capacidades tecnológicas e como que a gente lida com os problemas que essas novas capacidades elas trazem, porque traz problema. Você colocar um algoritmo que responde alguma coisa indevida, isso gera um outro problema. Então, isso é parte do nosso dia a dia também, entender de tempos em tempos, de quando a gente fala de modelagem analítica aqui, a gente tem o nosso processo de retreino, um processo de curadoria. Então, a gente criou um ecossistema para garantir que não só do ponto de vista tecnológico, mas também do ponto de vista funcional, a gente consiga garantir o melhor cuidado com a resposta do cliente, seja com dado ou seja como a gente responde aquilo para o cliente. Ufa, que bom! A gente está seguro, né, Minato? Está seguro. E é um investimento enorme, tanto do ponto de vista do capital intelectual, quanto do ponto de vista de investimento financeiro. Porque senão se a gente não conseguir confiar nisso daqui, nada do que a gente está fazendo aqui ele tem futuro, né? Então, o nível de investimento e cuidado é muito, muito grande. Legal, Renato. Eu tenho mais perguntas, eu tenho umas provocações para te fazer daqui a pouco. Daqui a pouquinho a gente volta nesse assunto. Tá bom. Eu queria agora falar um pouquinho de tópicos bem quentes atuais, além desses que a gente já falou, e que estão saindo do forno. Então, são resultados de doutorados que estão sendo feitos agora. Então, eu queria começar com o Ronei. Então, o Ronei está provavelmente no último semestre do seu doutorado, né, Ronei? Trabalhando com um tema que lá no início do ano a gente não pensava muito nele e já existia, né? Que são as fatídicas fake news. Então, a detecção e o tratamento de fake news é um tema antigo, mas do ponto de vista de PLN, com computação envolvida, isso é mais recente na área. Então, os trabalhos de maior impacto aí começaram a surgir por volta dos anos 2000, um pouco antes, talvez. E aí, queria perguntar, Ronei, como se faz isso, hein? Como é que você detecta fake news? Conta pra gente. Como é que a máquina consegue reconhecer uma notícia falsa? É bem complicado, viu? Boa tarde, pessoal. É uma honra estar aqui com todos esses nomes super importantes da área. Bom, as fake news, em sua maioria, né, a gente já em 2021, a gente já consegue ver que existem outros tipos de fake news. Mas essas fake news, elas são, em maioria, textos. Tá? E por textos, pela definição que o senhor colocou do que é o PLN mais à frente, mais atrás, perdão, o PLN consegue fazer isso, né? A partir do advento de várias ferramentas, como a professora Graça tinha falado, das ferramentas que o PLN vem crescendo a partir desde o início, né? E a melhor em etiquetadores morfossintáticos, a professora Ariane falou um pouco, né, da morfologia, tem a parte sintática, que são as classes gramaticais, né, que a gente vai, até no nosso curso a gente vai dar uma olhada muito nisso, sintáticos, semânticos e por aí vai. Hoje, 2021, a gente tem muitas ferramentas e aplicações para o PLN que conseguem fazer essa análise mais profunda do texto. Tá? E aí, como as fake news, ou conteúdo enganoso, né, em que as fake news estão inseridas, são textos, então a gente consegue fazer uma análise bem profunda desse texto. E aí, por também estarmos... O início do meu doutorado foi em 2017, né? 2017 para 2018. E a inteligência artificial já era bem forte, né? Agora ela está bem mais ainda, como o Minato tinha falado na fala dele. Então, a gente precisa buscar esses atributos.
Então, a gente, nós temos o texto da notícia falsa, da provável notícia falsa, e temos a inteligência artificial. Precisamos colocar esses atributos para que esses algoritmos consigam fazer essa classificação. Por quê? Porque temos muitos dados. Hoje, em 2021, temos muitos dados. Tá? E aí, essas fake news, né, eu trabalho especificadamente numa área de notícias jornalísticas, né, pois elas são mais comportadas, né, são textos que são bem escritos, diferentemente das redes sociais, onde já tem muitos trabalhos e muitos bons resultados também. Mas nesse tipo de notícias, notícias falsas ou notícias jornalísticas, né, são informações erradas ou imprecisas. Tá? E aí, a gente precisou estudar sobre quais são esses atributos que possam sair dessas notícias. Tá? E aí a gente pôde achar, por exemplo, em uma notícia jornalística verdadeira, que são esses grandes sites de notícias, eles divulgam, passam por uma revisão, tá? Uma revisão editorial, então não tem muitos erros ortográficos, erros gramaticais. Fatos, que é o caso das notícias jornalísticas, eles dizem diretamente o que aconteceu. Não tem muita coisa de emoção, por exemplo, não tem muita incerteza. E aí, a gente já consegue, a partir das ferramentas de PLN, monitorar quais palavras dizem quais as emoções, o que são emoções e o que são incertezas, por exemplo. Né? Então, esses atributos, a partir dessas ferramentas, a gente consegue mapear. Então, a gente consegue, a partir desses textos, fazer esses processamentos desse montante do texto e entregar esses atributos para os algoritmos de inteligência artificial. E aí, no caso do meu trabalho, né, a gente tem a gente segue uma taxonomia bem interessante, né, que é a taxonomia do comportamento enganoso. Porque as fake news fazem parte do comportamento enganoso, né, como os boatos, como as ironias, sátiras e por aí vai. E aí ela tem uma divisão bem interessante, que ela pode ser ou verbal, que é exatamente o caso dos textos, tá? Ou não verbal, que são, por exemplo, a fala, por exemplo, eu posso estar, esse meu gaguejo assim, essa minha mão fazendo assim, estou demorando muito para falar uma coisa. Então, a linguagem não verbal, ela mede isso. Enquanto a linguagem verbal, ela tenta pegar atributos do texto. E aí, essa linguagem verbal, ela tem mais duas divisões, que são baseadas na língua e baseadas no conteúdo. Tá? Baseadas na língua são abordagens que pegam mesmo esses atributos que eu estava comentando antes do texto. Tá? Que atributos podem diferenciar notícias falsas das notícias verdadeiras, no nosso caso, de textos jornalísticos? Mas não só os textos jornalísticos, existem atributos também que fazem isso para textos de redes sociais, tá? que são uma linguagem um pouco mais informal. Então, essa busca de atributos é interessante, como já falei, né? E os ortográficos, presença de classes gramaticais que vão evidenciar a emoção e a incerteza, e por aí vai. E as notícias analíticas não podem gerar esse tipo de coisa. Por isso que quando a gente entrega para o algoritmo de inteligência artificial atributos da notícia verdadeira e atributos da notícia falsa, ele vai conseguir fazer essa diferenciação depois de treinamentos e tal. Por que a gente consegue entrar nesse tipo de abordagem? Porque a gente hipotetiza que o enganador, né, a pessoa que está escrevendo lá a notícia falsa, ela não se importa muito com a gramática, não se importa muito com a língua, não se importa com o que possa estar escrevendo certo ou errado. Tá? Então, nesse caso da notícia jornalística, foi bem interessante. A gente viu, a gente já provou também que isso acontece mesmo, o enganador, a gente tem atributos que conseguem fazer essa diferenciação, tá? Então, na parte linguística, é bem interessante esse tipo de coisa, né? Esses atributos que diferenciam as notícias falsas verdadeiras. Só que esse tipo de abordagem, a abordagem baseada na língua, ela não vê, por exemplo, o contexto em que está se inserido aquele texto. Tá? Então, por isso é que outra ramificação dessa taxonomia seria a linguagem verbal em abordagens baseadas no conteúdo. Tá? Que é especificadamente aquela checagem de fatos. Tá? A gente vê muito checagem de fatos na internet, né? O Aos Fatos, a Lupa, o Boatos.com, fato ou fake. Então,
esse pessoal lá faz essa checagem de fatos manual, tá? O que é que a gente tenta fazer, né? Mapear essa notícia, né, em uma estrutura que consiga fazer essas ligações entre as palavras, tá? E a partir dessas ligações, ver, né, verificar qual é o contexto que aquilo está se inserindo. Então, vendo aquele contexto, a gente consegue, por exemplo, resolver problemas difíceis, como meias-verdades. Meias-verdades que são aquelas notícias onde, vamos lá, tem o título falando de uma coisa, o corpo falando de outra, o corpo do texto falando de outra coisa, tá? Ou fora de contexto, é uma imagem X, mas o contexto completamente errado, tá? Então, essa parte de meia-verdade, ou até dessa parte de abordagem baseada no conteúdo, é a partir disso. E tem uma palavra-chave que a gente foca, que é o conhecimento de mundo, que é pegar esse texto, por exemplo, numa notícia nova que a gente colocar no sisteminha, tá? De detecção de fake news, pegar essa notícia nova, destrinchar ela na mesma estrutura e procurar se existem eventos que estão relacionados àquela notícia. Tá? Então, se naquele conhecimento de mundo, que é essa estrutura gigantesca, a gente costuma dizer, né, que é a web que está lá no nosso computador, se tiver algum evento que está relacionado àquela notícia que a gente está pesquisando e tiver completamente errado, né, aquele contexto está... Eu gosto de dar muito exemplo de esporte, né? Ah, o time A ganhou do time B de 3-1. Mas a notícia verdadeira é que o time A ganhou do time B de 1-0. Isso é uma notícia falsa, é uma notícia errada, é equívoco, pode ser erro, tá? Mas é uma notícia falsa. Então, esse tipo de estrutura consegue verificar essas coisas, né? Mas aí a gente tem esse problema, né? Mas como colocar a web inteira lá, tá, numa nuvem, num HD de computador, para a gente poder fazer essas buscas, quando a gente quiser. Tá? Então, esse trabalho, essas técnicas que a gente está terminando agora, com várias coisas de inteligência artificial antigas, porque quando a gente fala antiga, 2018 na computação é super antigo. Então, 2018, agora 2021, a gente está tentando já fazer isso. Claro que eu não vou resolver todos os problemas de fake news, infelizmente. Tá? Isso vai ficar... uma coisa que a gente vai continuar também. Mas o nosso objetivo, além disso, né, dessas duas abordagens, tanto no nosso texto, né, na base na língua, quanto no conteúdo, a gente utiliza essas coisas de PNN. E nosso objetivo, além da filtragem e detecção desse tipo de notícia, é auxiliar o usuário nessa decisão. Tá? Porque o maior problema é do próprio usuário não fazer aquela análise que todo mundo pede para fazer. Veja a fonte, vê quem foi que enviou, verifica o site que foi enviado, aquela coisa toda que o pessoal sempre fica dizendo para ver, né? Então, além de tudo, é fazer esse auxílio ao usuário nessa detecção de fake news. E esses desafios, eles são muitos. Alguns são muito difíceis, são super difíceis, mas a gente está dando o pontapé inicial, já tem muito trabalho muito bom saindo, né? Tanto para o português, né, que para o inglês tem muita coisa sempre, né? Mas para o português a gente consegue ver muita gente trabalhando nessa área e a gente fica feliz por isso, tá? Mas a gente vai conseguir fazer essa detecção e resolver esse problema. Legal, Ney. É uma área difícil, que ganhou muita relevância nas eleições recentes. Acho que todo mundo já deve ter visto alguma notícia disso. Outra coisa que fez explodir o interesse pela área foi a história da Covid, do tanto de fake news que saiu sobre a origem da doença, o efeito das vacinas, o que as vacinas faziam no corpo. Então é muito importante a gente desmistificar e tentar detectar isso automaticamente, porque é questão de economia, de saúde, de sociedade, isso afeta tudo, né? E uma coisa que é muito difícil, que acho que entra nesse desafio que você falou, são as pós-verdades. A pós-verdade é uma coisa que está além do nosso poder de processar computacionalmente. Ainda, né, Ronei? Logo a gente chega lá. Eu vou aproveitar, já que a gente está falando de tópicos recentes, vou perguntar para o Rogério do tópico dele de doutorado. Rogério, você trabalha um pouco, então, com essa história de utilidade de comentário da web. Antes de você falar como é que você faz isso, conta para a gente o que é um comentário útil. Você consegue dar um exemplo? Um comentário útil, um comentário não útil? Para que serve isso?
Boa tarde a todos. Antes de começar a resposta, né, eu gostaria de agradecer o convite do professor Tiago e dizer que é muito gratificante poder compartilhar essa conversa com todos vocês, tá? Aqui temos muita experiência, muito conhecimento envolvidos, só nessa mesa aqui, né? Muitas pessoas importantes, tá? Então, a minha área, eu posso dizer, meu tema de pesquisa é uma área relativamente nova, tá? O PLN, em geral, é relativamente novo, mas a mineração de opiniões, a parte de opiniões, essas áreas que tratam dados da web são áreas muito novas. E ela é muito mais nova no português, tá? Então, existem poucos trabalhos que trabalham com... que fazem essa detecção da utilidade de opiniões para o português, tá? Para o inglês, como o Ronei comentou, existem diversos trabalhos, tá? Mas para o português ela é realmente mais nova. E definir utilidade é uma coisa subjetiva. Eu acho que todos vocês concordam que se você avalia um comentário, esse comentário depende de diversas coisas. Depende de como você... de qual produto você quer avaliar, depende da sua intenção ao ler aquele comentário, depende de diversos fatores que são considerados subjetivos, tá? Então, o que, que nós tentamos fazer ter uma base em comum, uma base firme para nós trabalharmos, os pesquisadores desse tema, que é utilizando um pequeno valor que vocês observam nos comentários, principalmente de e-commerce. Os sites conseguem, atualmente estão disponibilizando um like e um dislike. E uma pergunta simples: esse comentário foi útil para você? Esse comentário te ajudou de alguma forma? Então, as pessoas, lendo aquele comentário, conseguem avaliar se aquele comentário é um comentário útil ou um comentário não útil para aquela pessoa especificamente. Então, para que a pesquisa consiga progredir, nós precisamos dessa base. E a base que foi encontrada foi utilizando esses valores de likes e dislikes, tá? Deixando um pouquinho de lado essa subjetividade que nós temos inerente à avaliação de utilidade, tá? Então, é bem difícil dizer o que é um comentário útil. Para mim, um comentário útil é um comentário bem informativo, um comentário que vai trazer muitas... aspectos do produto ou do serviço que eu quero avaliar. No caso, eu tenho trabalhado com comentários sobre aplicativos e comentários sobre filmes, tá? Então, um comentário sobre filme é aquele comentário que não vai me dar spoiler, é um comentário que vai me dar informações sobre o gênero do filme, se é muito rápido, se é muito devagar, trazer aspectos específicos sobre aquele determinado filme. E um comentário de aplicativo pode me trazer erros que aconteceram, pode me trazer problemas que aconteceram com aquele aplicativo, pode me trazer diversas informações que eu não desejo, tá? E que possam me trazer informações no meu uso daquele aplicativo. Então, outras pessoas já comentaram que comentários... negativos, misturando um pouquinho umas áreas, tá? Aqueles comentários que falam mal sobre um determinado... comentários mais críticos, né? Sobre um determinado produto, que eu vou generalizar, tá? São bem mais úteis, tá? Mas outras pessoas podem dizer que não. Então, é uma área complicada, uma área super interessante, é um tópico super interessante. E ele é, nessa época, como o professor falou, nessa questão de infodemia, muitas informações... Tem muitas informações, a internet é um mar de informações realmente, tá? Então, ler, observar todas essas informações, tentar fazer com que o ser humano leia todas as informações é muito difícil. E eu estou falando apenas de e-commerce. Imaginem se nós acrescentarmos redes sociais, tá? Então, são muitos dados que podem ser avaliados e dentro dessa grande quantidade de dados, existem dados que não nos ajudam em nada. Por isso que a área usa muito esse termo de utilidade. Por que que eu vou ler tantos comentários
se existem comentários que não vão ser úteis. Eu vou ter um trabalho gigantesco para ler vários comentários, e dentre esses comentários eu vou ter que selecionar aqueles comentários que não me ajudam em nada. E aí eu tenho um serviço dobrado para fazer essa leitura. Então, falando um pouco das vantagens, né, eu gosto de elencar duas vantagens bem interessantes sobre o uso sobre avaliar a utilidade de comentários. A principal delas, a mais direta, é essa possibilidade de filtrar conteúdos indesejados. Tá? Diversos sites, diversos e-commerce disponibilizam essa lista de comentários, e filtrar esses comentários, tirar os comentários indesejados, vai nos ajudar demais a tomar diversas decisões para adquirir algum determinado produto, ou adquirir algum determinado serviço. Então, diminuímos o trabalho que o usuário tem ao avaliar essas revisões. Tá? Podemos apresentar menos informações, e essas poucas informações podem ser extremamente interessantes, vão ser extremamente interessantes para os usuários. E a segunda vantagem, que é indireta ao usuário em si, ao cliente que vai ler aqueles comentários, é que essa filtragem de conteúdo não auxilia somente aos usuários, auxilia também a ferramentas, aplicações que vão fazer uso desses dados. Como o Minato falou, o Big Data está em grande voga hoje, tá? O Big Data é um dos tópicos mais quentes na computação. Tá? Não só na computação, diversas áreas fazem uso do Big Data. Só que dentro dessa grande quantidade de dados, como eu falei, existem diversos dados que não são interessantes. E da mesma forma que muitos dados ajudam, os dados úteis, os dados interessantes ajudam, esses dados inúteis não vão ajudar em nada. São comentários, podem ser comentários errados, comentários que não falam do produto especificamente, comentários que não vão ser úteis de forma alguma. E esses comentários, esses dados, vão atrapalhar, podem atrapalhar diversos algoritmos que fazem uso desses dados. Tá bem? Então, muitos trabalhos só conseguiram seus resultados por conta dessa grande quantidade de dados. Tá? Mas boa parte deles é ruim e irrelevante. Então, é muito interessante remover esses dados irrelevantes para melhorar os resultados desses sistemas, dessas aplicações. E dessa forma podemos produzir resultados melhores utilizando menos recursos. Então é um resumo do que eu tenho da área, e é realmente, como eu falei no começo, é uma área realmente desafiadora por conta desse aspecto subjetivo que a própria utilidade tem. Às vezes é complicado de ter esse entendimento. Legal, obrigado, Rogério. E essa coisa da web, do comércio eletrônico, é uma área muito quente mesmo, como você falou. E aí vou aproveitar para apresentar mais um nome do NIUC, a professora Helena de Medeiros Caselli, atualmente na UFSCar, é uma pessoa que trabalha bastante com essa coisa do comércio eletrônico também, além de já ter trabalhado com tradução automática e várias outras áreas. Então, vou deixando uns links aqui para o pessoal interessado procurar essas pessoas depois, e saberem mais dos seus projetos. E aí, Rogério, eu queria te pedir um exemplo. Como é que você detecta que um comentário é útil? O que a máquina olha? Dá uma pista para a gente do que seus métodos fazem. Perfeito. Retomando um pouquinho do que eu falei, nós utilizamos aqueles valores de likes e dislikes. Com esses valores, nós conseguimos, por meio de um cálculo, definir o que é um comentário útil e o que é um comentário não útil, dando um valor de utilidade para aquele comentário. Tá? E esses comentários que já estão no site, já avaliados pelos usuários, são usados como referência para nós na hora de fazer as nossas análises e produzir os nossos métodos. Então, esse valor de utilidade que nós damos aos comentários vão ser a nossa referência para os métodos. Sabendo disso, sabendo quais são os comentários úteis e quais são os comentários não úteis, nesse caso, estou falando de classificação, tá? Nós podemos discriminá-los, tá? Separá-los,
E olha, a gente podemos olhar para os comentários úteis e ver quais são as características que são comuns àqueles comentários úteis. E também podemos olhar para os comentários não úteis e observar quais são as características que nós podemos extrair desses comentários não úteis que nos ajudam a dizer que aqueles comentários são não úteis. Tá? Então, olhando todo esse conjunto de dados, nós podemos dizer, olha, característica A é mais relevante para discriminar um comentário entre útil e não útil. Aí existem diversos exemplos na literatura que podem caracterizar esses comentários. Por exemplo, existem características muito simples. Diversos trabalhos citam, por exemplo, o tamanho do comentário. O tamanho do comentário, em diversos trabalhos, define ou discrimina bem um comentário útil de um comentário não útil. Que, de certa forma, faz sentido. Muitas pessoas não preferem não ler um comentário muito grande. Ou as pessoas preferem não ler um comentário muito curto, que tem pouquíssima informação. Então, é possível discriminar esses comentários, a utilidade dos comentários, por meio dessas features simples. Outra feature muito interessante é a presença de aspectos. Dependendo do objeto, se for um objeto de consumo, por exemplo, um celular, o comentário cita, avalia a câmera, avalia a bateria, o comentário avalia a tela do aparelho, a memória, enfim. Erros ortográficos também é uma feature muito importante dentro da análise. As pessoas não costumam gostar de ler comentários que são mal escritos, comentários que têm muitos erros. Como o Ronei falou, até nas fake news você percebe um comentário, uma notícia falsa por meio de erros ortográficos, tá? Legal. A profundidade com que aquele comentário, que aquele revisor falou daquele comentário, enfim, existem diversas features que nós podemos avaliar dessa referência e olhando para essas features nós podemos avaliar os comentários e sem olhar depois para os valores, o comentário pode não ter nenhum like ou dislike, nós podemos olhar essas características, esse conjunto de características e discriminar. Esse comentário é útil, esse comentário não é útil e assim sucessivamente. Muito bom, Rogério. Obrigado. Vamos voltar para a Graça, já que estamos falando de web, do presente e do futuro. Graça, eu vou começar com uma provocação. Agora eu vou começar a entrar na linha das provocações. Tá? A web mudou tudo. Né? A gente teve acesso a mais informação, a mais texto, a mais fala, a novos gêneros que foram surgindo na web. E a web é muito marcada pelas formas que não seguem a norma padrão da língua. Então, se você vê um tweet, ele tem um jeito todo próprio de escrever. Então, eu queria te perguntar, minha provocação é a seguinte, não é uma pergunta, é uma provocação. O que, que você acha, Graça? O que a gente faz de PLN, os nossos produtos de PLN, os corretores, os revisores, etc. Será que eles devem ajudar os usuários da web a escreverem melhor ou não? A gente, na verdade, deveria adequar os nossos produtos de PLN à forma de escrever da web. Qual é a sua opinião? Ou nenhuma das respostas anteriores? Fica à vontade. Está sem microfone, Graça. É que não sou eu que estou mexendo nisso. Pronto. A gente tem que voltar um pouco para saber como as coisas aconteceram. O que estava acontecendo na internet e no PLN, né? A internet se popularizou, começou a funcionar no Brasil mesmo e se tornou mais popular, primeiramente nas universidades brasileiras, que era quem tinha acesso, no final dos anos 80, comecinho dos anos 90, né? Mas ainda não tinha as redes sociais, era só a internet. Mas conforme ela ia se popularizando, a gente foi tendo contato. Aí o que aconteceu? A própria sociedade foi se digitalizando. E com isso foram aparecendo documentos, jornais, tudo no meio digital. Com todos esses documentos, enfim, todos esses textos no meio digital, houve uma demanda, então, por processamento de texto, estou falando de um modo geral. Esses textos tinham que ser
adequadamente armazenados, tinham que ser buscados com velocidade. Tinha, aí surgiram as ferramentas de auxílio à escrita, auxílio à tradução, enfim, uma demanda surgiu para texto especificamente, né? Mas aí surgiu a web, né? Quer dizer, que aquela camada para o usuário comum na internet. E com o tempo, aí as redes sociais, que é o que a gente tem hoje, né? Então, a web trouxe, além daqueles textos formais que a gente tinha então, os textos informais, né? Que representativos de várias comunidades. E isso alterou completamente o rumo das pesquisas de PLN, né? Então, ao invés de pensar naquela língua comportada dos textos científicos, né, jornalísticos, a gente teve que se deparar com aquela língua descompromissada da norma culta. Então, com gírias, com praticamente a transcrição da língua falada, né, com todos os seus erros, dialetos sociais e tudo mais. Só que junto com esse... Com isso tudo, veio também os desafios de uma demanda muito interessante desse cenário, né? Hoje, com as redes sociais, o que se quer saber é, por meio da linguagem, quem é esse ser que publica nas redes sociais. Então, nós não estamos falando só da linguagem que está na web, nós estamos falando de quem que produziu essa linguagem. Muito mais interessado no humano que produziu a linguagem do que na linguagem propriamente dita. Só que a linguagem é a nossa interface com ele, por meio das redes sociais, né? Então, a língua é um instrumento muito poderoso para isso, né? Ela diz muito sobre o sujeito que produz, que a produz, né? Só que ela diz muito, mas ela não consegue se descolar do indivíduo. A língua sozinha, como um sistema formal, tal como a máquina vê ela, processa ela, não fornece todos os recursos necessários para uma comunicação que ocorre com os humanos, né? Então, teria que ser necessário formalizar na máquina todo tipo de comportamento humano que nós mesmos não sabemos como ocorre, né? Agora, em relação às ferramentas que processam essa língua informal das redes sociais, eu diria que, Tiago, elas devem se ater aos propósitos delas. Depende de cada caso. Se é a linguagem do usuário que está em jogo, que deve ser analisada, por exemplo, num sistema de auxílio à escrita, eu tenho que saber, eu vejo como ele escreve e vou dar indicações como ele deveria escrever, qual é a melhor fórmula dele escrever. Tudo bem, eu faço uma crítica, se for necessário. Agora, se eu quero acessar o indivíduo por trás da linguagem, e se essa linguagem não é a linguagem padrão, ou se alguma comunidade resolve adaptar para algum propósito, a linguagem, então a meta do PLN é fazer com que a máquina entenda da mesma forma que nós, humanos, entendemos essa linguagem, do ponto de vista formal. A língua expressa muito do falante. Fazer ele mudar a sua forma de se expressar na rede social, eu acho que é inconsistente com o objetivo de desvendar esse falante. Aliás, tratar as diferentes línguas da web tem sido uma oportunidade e tanto para expandir os horizontes da comunicação, mesmo da comunicação humana, como da comunicação homem-máquina. Não sei se eu respondi a tua pergunta, Tiago. Respondeu muito bem. Eu já vou emendar, vou colocar uma pergunta da nossa audiência. No susto... Tá? Uma pessoa perguntou assim,
Qual é o papel de Portugal no PLN para o português? Você sabe um pouco dessa história, né, Graça? Conta para a gente, qual é o papel de Portugal nisso? É, não sei responder diretamente essa pergunta. O que eu posso dizer é que a comunidade de PLN de Portugal é muito parceira da comunidade de PLN do Brasil desde de final dos anos 80. Na primeira edição do nosso evento principal de PLN, que é o Propor, que é de processamento de português, não tinha esse nome na primeira edição, mas depois se transformou no Propor. A primeira edição já foi feita como fruto de uma parceria entre grupos brasileiros e de Portugal. E nós temos esse evento que é comum às duas comunidades. Ele é realizado bianualmente, e uma vez aqui no Brasil, outra vez em Portugal, e vai revezando. Agora, tudo que a gente faz aqui, eles usam lá e vice-versa? Não, tem muitas diferenças. Por quê? Porque a língua carrega cultura, carrega costumes, carrega a visão do que a gente tem do mundo. E nós falamos a mesma língua, ou uma língua muito parecida, mas nós não somos o mesmo povo, não é a mesma comunidade desse português. Então, não pode ser visto como a mesma coisa, embora sejamos parceiros desde sempre. Legal, Graça, obrigado. Vou passar para a Ariane. A gente está na nossa... Temos só mais 15 minutinhos, mas eu queria fazer uma rodada rápida aí de perguntas com vocês. Ariane, a web, como a gente falou, mudou tudo, né? E uma coisa na web que acontece é a gente ter acesso a muito material em outras línguas, conseguir enxergar, ler, entender um pouco as culturas de outros povos. E você tem experiência com aplicações de PLN multilingüe. Então, você trabalhou com sumarização multilingüe. Qual é o desafio de fazer alguma coisa multilingüe em PLN? Precisa de dicionário multilingüe, precisa de gramáticas em várias línguas. Dá uma dica para a gente, para quem quer trabalhar com coisas multilíngues em PLN. Ah, Thiago, eu posso falar em particular sobre a tarefa com a qual eu lidei, que é a sumarização automática multilíngue, né? Que é basicamente a gente pegar uma coleção de textos na qual a gente tem um, por exemplo, em português, um em inglês e um em espanhol, que falam sobre a mesma coisa. Vamos pensar aqui em três notícias, né? Três notícias de jornal, uma em cada língua, e elas falam sobre o mesmo evento. E a ideia era gerar um sumário com as informações relevantes da coleção toda, e esse sumário sairia, né, seria gerado em português, no nosso caso, né? A nossa língua de interesse era o português. Então a gente tinha três línguas fontes, e a gente queria gerar um resumo em português. À época, a tecnologia que a gente usou, vamos assim dizer, o conhecimento que a gente usou, foi o semântico, né? Para lidar com a multiplicidade de língua, a gente saiu da sintaxe, né, e abstraiu para lidar com o processamento semântico, porque aí a gente consegue extrair informação de textos em línguas diferentes, né, e verter tudo depois num sumário em uma dessas línguas. Essa foi uma abordagem que a gente usou bastante à época, porque trabalhar com a semântica permite a gente abstrair, né, a gente sai ali da sintaxe, sai da morfologia e vai para o semântico, em particular para a semântica lexical. Mais uma vez, a gente usou bastante recursos como a WordNet, como dicionários, em diferentes línguas, ali, bilíngues, multilíngues. Então, essa foi a abordagem que a gente investiu na época, que a gente investigou na época, né? Foi sair da concretude e ir mais para o conhecimento abstrato, conhecimento semântico, permitindo, assim, trabalhar com diferentes línguas. Essa foi a ideia, à época, dessas investigações, né?
Legal, Ariane. E agora eu vou colocar uma pergunta da audiência para você também. Eu não estou falando o nome, gente, de quem fez a pergunta, porque são muitas e eu já perdi o rastro de quem fez qual, tá? Uma pessoa nos perguntou, Ariane, como é que é o mercado de trabalho para quem é da linguística e trabalha com PLL? Na computação, eu sou da computação, então a gente volta e meia vê os dados, vê que é uma área aquecida, não falta emprego normalmente. Qual que é a sua experiência na linguística, do seu lado? Falta emprego, não falta? As pessoas têm boas oportunidades? Conta pra gente. Ah, Thiago, eu posso te passar a experiência, na verdade, dos meus ex-orientandos, né, de alguns deles. Eu acho assim, esse é um ponto de vista bem particular meu, tá? Eu sei que muitos não vão concordar comigo. Mas eu vejo que o cenário para o linguista trabalhar em PLN hoje é extremamente favorável, né? A gente vê a presença de linguistas trabalhando em equipes multidisciplinares em diferentes empresas, em diferentes frentes, né? E os meus ex-orientandos são algumas dessas pessoas. Então, assim, não é um cenário exatamente igual ao dos cientistas da computação, obviamente não é, né? Mas por mais que hoje a gente tenha no PLN a tecnologia do aprendizado de máquina, né, dos big data em voga, né, tá aí na crista da onda, vamos assim dizer, as pessoas da área reconhecem que o conhecimento linguístico, que descrever língua, ainda é algo extremamente importante, né? A gente sabe que esses modelos, eles têm, pelo menos alguns deles, têm aí um limite de aprendizado, né? E quando esses limites estatísticos, probabilísticos, eles são atingidos, o conhecimento linguístico é importante, você não faz muita coisa sem conhecimento linguístico. Então, assim, eu vejo hoje, na atualidade, uma presença mais constante dos linguistas nas empresas, nas instituições privadas. Na academia, como a Graça falou, a gente tem, né, Graça, vagas restritas. A gente sabe que não tem muitos cursos de graduação em linguística ou em letras com esse viés computacional, no qual um docente que tenha essa formação possa trabalhar e tal. Mas na parte da iniciativa privada, essa é a minha opinião, frente à posição dos meus ex-orientandos, essa é a minha opinião hoje. Os linguistas, sim, têm cada vez mais composto essas equipes multidisciplinares. Pelo menos essa é a minha visão. Legal, obrigado, Ariane. Passo para o Minato e vou fazer uma dobradinha também. Vou fazer uma pergunta e já colocar mais uma pergunta da audiência, que era uma pergunta que eu queria te fazer mesmo, Minato. Então, falamos de web, de grande quantidade de dados, a gente viu aí seu perfil, que você gosta muito de trabalhar com dados. Então, eu ia te pedir para, rapidamente, definir para a gente o que, que é Big Data, o que, que é Data Analytics, essas frentes com as quais você trabalha. Você conseguir dar um exemplo, acho que é bom. Uhum. E aí, a pergunta ou provocação que eu vou te fazer é a seguinte: será que no futuro tudo vai depender só de dados? Será que a gente ainda vai precisar de cientista pensando nas teorias, nos métodos, nos modelos, ou vai bastar ter dado e a máquina resolve tudo sozinha? Quem vai me ajudar a responder a segunda pergunta? Tô brincando. Primeiro, acho que definição de Big Data, né? Eu acho que a gente passou por algumas evoluções do ponto de vista de tecnologia, né? Falamos bastante de DWs, fomos evoluindo para Data Lakes, que basicamente é um conjunto de tecnologia com bastante computação distribuída, né? Porque imagina que o volume de dados é muito grande. Então, isso fez com que a gente passasse a processar dados de forma muito distribuída, porque senão você não tem capacidade computacional para executar tudo que você precisa executar. E Big Data nada mais é do que um conjunto dessas tecnologias com algumas formas, né? A gente fala muito sobre velocidade, a gente fala muito sobre qualidade do dado, a gente fala muito sobre capacidade de processamento. Então, imagina um conjunto de ferramentas que permite a gente processar dados em larga escala. Então,
conectar isso tudo de uma forma que um cientista ou um usuário, não necessariamente só um cientista, consiga trabalhar, ele precisa de um arcabouço tecnológico para fazer isso. Que hora eu tenho dado que é tempestivo, que pode ser um dado real-time, é um dado que ele pode ser usado para estudo, posso ter uma foto desse dado. Então, esse conjunto de capacidades tecnológicas aqui a gente pode chamar de Big Data. Eu sempre brinco que Big Data pode ser qualquer coisa, desde uma ferramenta que a gente chama de Kafka, pode ser um conjunto de ferramentas que a gente chama de Hadoop, pode ser qualquer coisa, porque Big Data é qualquer coisa. Conceitualmente, é todas as capacidades tecnológicas que a gente usa para armazenar ou processar dados, a gente pode chamar de Big Data, né? Então, esse é um ponto. E a evolução tecnológica, eu acho que ela tem ajudado muito a tirar o trabalho operacional que a gente tem, né? Então, hoje é muito comum a gente falar, em especial quando eu olho dentro do banco especificamente, eu tenho diferentes níveis de maturidades, né? E eu acho que isso acontece não aqui, mas para o mercado inteiro. Então, eu tenho certeza, se a gente perguntar hoje para a Graça, ela sabe exatamente o que cada um dos componentes que ela mexe faz. Mas não é isso quando eu olho o mundo que eu tenho hoje de atendimento ao usuário. Muitos usuários hoje, eles não têm um entendimento, eles não foram preparados para entender o que exatamente cada componente faz. E a escala que a gente precisa é muito grande. Então, a gente ajuda isso entregando ferramentas de auto machine learning, por exemplo, que é uma ferramenta que eu vou lá, vou colocar uma variável target e falo, olha, processa isso daqui. Então, o que eu vejo na prática é que as pessoas que elas são as pessoas que têm a maior necessidade, prontidão para estudar isso daqui, elas vão criar mecanismos que vai facilitar a vida dos cientistas. Então, eu acho que os cientistas, sim, são pessoas que vão utilizar, vão entender de estatística, entendem de matemática, vão entender, sim, de Python, Big Data e etc. Mas eu vejo, na minha opinião, eu vejo dois grandes grupos de coisas acontecendo. Aquelas pessoas que vão utilizar desses frameworks, as pessoas que vão utilizar dessas tecnologias, mas nem sempre, necessariamente, elas vão entender o que acontece por trás, por debaixo do capô. E nós vamos ter um outro grupo de pessoas que essas, sim, são as pessoas que vão se preocupar com a melhor forma de utilizar. Então, eu vejo muito um movimento grande de a gente falar de cientistas de dados e etc. Eu acho que a tecnologia, sim, vai suprir parte desse trabalho do que a gente entende hoje como cientista de dados, mas, em compensação, essas pessoas que, de fato, elas conseguem entender e conseguem facilitar a vida, elas vão criar enormes mecanismos para que as máquinas consigam ajudar um grupo de cientistas de dados, né? Hoje ninguém, todo mundo usa um corretor ortográfico, mas ninguém sabe o que acontece ali por trás. Mas tem uma série de pessoas que usam aquilo. Na prática, o que eu acho que vai acontecer no futuro, a gente vai começar a ver uma distinção desses dois grupos de pessoas que utilizam dados, né, dos cientistas e etc. Um grupo que vai utilizar frameworks e muito poder computacional em escala, e um grupo que é o que vai preparar esses frameworks e vai preparar esse mundo para trabalhar em escala. Então, é um pouco do que eu vejo aqui, olhando esses dois mundos. Não acho que a máquina substitui tudo, mas vão ter muito mais pessoas que conheçam, que tenham profundidade para preparar esse tipo de coisa para acontecer. Legal, Renato. Obrigado. Eu vou fazer agora uma pergunta para o Ronei e para o Rogério. Já estamos nos finalmente da nossa mesa redonda. Ronei e Rogério, para quem vai começar nesse caminho que vocês estão percorrendo agora, fazer mestrado, doutorado, o que vocês acham importante que a pessoa estude, que ela se prepare? Quais assuntos ela precisa chegar com a coisa quente na cabeça? Dá uma dica, cada um de vocês, dá uma dica para essas pessoas que querem começar a trabalhar ou estudar a área. Bom,
Eu vou começar, depois o Andrei pode continuar, tá? Para quem vai trabalhar, para quem vai começar seu mestrado, doutorado, tem uma coisa muito importante que decorre do que o que eu e o Ronei falamos, e todos vão concordar comigo, é que a maioria dos trabalhos, os trabalhos de ponta, são trabalhos em língua inglesa. A maioria dos eventos são em língua inglesa. Então, aqueles que não sabem, não falam bem, não entendem bem o inglês, podem ter uma certa dificuldade. Então, uma das principais disciplinas que você tem que ter é saber entender o inglês para que você consiga se manter na área e se manter antenado, vamos dizer assim, na área, tá? Porque, realmente, as principais publicações, as de ponta mesmo, são em inglês, tá? E as conferências, as boas... Existem muito boas conferências no Brasil também, mas vamos dizer que as melhores são aquelas conferências internacionais, em que muitos pesquisadores publicam nessas conferências e trazem as novidades. Então, ser forte no inglês, entender pelo menos, não diria ser forte, mas compreender o inglês é algo muito importante na área. Tá. Legal, Rogério. Nem tem uma dica para dar para a gente? Para a nossa área, né, do PNL, é super importante estar por dentro da língua, tá? Da gramática. Sempre é legal, a gente vai sempre ver coisas que vimos lá no ensino fundamental, no ensino médio, vai ter coisas que a gente, será que a gente usar isso alguma vez na vida? Pô, a gente está usando aqui no PNL. Então, a gramática do lado é sempre legal, porque, e foi o que me ajudou também no início do meu mestrado, aqui no Piauí, com o professor Raimundo Moura, e com o doutorado do professor Nilke, foi essa interdisciplinaridade, né? Porque a gente está trabalhando, eu sou formado em computação, mas eu tinha que começar a trabalhar com linguística, né? Com português, como a gente fala antes, né? Lá no ensino médio, ensino fundamental. Então, é sempre legal ter isso, né? E o professor Ariane falou muito bem dos linguistas incluídos, né, no mercado, e isso me ajudou também muito, foi as reuniões, encontros com os linguistas, né? Porque aquela dúvida que a gente tem, que é tão difícil para a gente da computação, para eles são mais fáceis. E o inverso, né? Uma coisinha de Python que eles queriam fazer automático, a gente consegue fazer. Então, no caso do PLM, né, ter uma gramática do lado é super legal, né? Então, manter atualizado também com as coisas da língua do que está acontecendo. A gente teve recentemente, né, uma mudança em algumas coisas da nossa língua, então é super interessante. Além, claro, o Rogério já falou de se manter super atualizado na área. Tá? Artigos saem toda hora, a gente sabe que na computação tudo se muda de uma semana para outra, de um dia para outro. Então, existem várias conferências, português, inglês, espanhol, italiano, isso não só que a gente também pode se interessar. E se manter atualizado nisso. Tá? A internet está aí, tem vários lugares que você pode procurar esses artigos, ler esses artigos, tentar, o Rogério também falou um negócio legal, né? Artigos bons, eles podem ser replicados, tentar replicar os artigos, sabe? Eu gosto desse assunto, vou tentar replicar esse artigo que todo mundo tá lendo. Então, é bem interessante, tá? Então, gramática do lado, atualização na área de computação, naquilo que você gosta, vai ajudar muito, muito na tua pesquisa daqui para frente. Obrigado, só cortando um pouco, professor, desculpa, mas só aproveitando que o Ronei falou, ter muita vontade de aprender e coragem de se desafiar, aprender mais ainda, algo excelente que você tem a ter também, tá? Legal. E para a gente encerrar esse bate-papo, eu vou fazer a última pergunta para quem eu comecei perguntando, para a professora Graça. Graça, eu vou te fazer uma pergunta de dois jeitos. Você pode responder como você quiser, tá? A gente tem muitos alunos nos assistindo aqui. São muitos, muitos alunos. A gente já passou dos mil... número mil de audiência. E aí eu queria saber de você,
Que conselho você daria para quem está começando a trabalhar na área? E aí vem a pergunta do outro lado, se você quiser responder. O que conselho você gostaria de ter recebido quando você começou a trabalhar na área? Vale para os dois, as duas respostas, né? Uma resposta para os dois casos. Eu queria que alguém falasse para mim lá no começo, olha, não basta ser falante do português para processar português, tá? Necessariamente você precisa de especialistas na língua para poder fazer, tratar a língua como um objeto de estudo, como ela merece, né? Então, assim, respeito à complexidade daquilo que você está fazendo. Porque, às vezes, a gente, porque sabe falar português, sabe escrever muito bem, acha que pode escrever um programa que vai fazer aquilo que você faz. Então, cuidado com isso. Esse é um primeiro conselho. O segundo conselho é o seguinte. Os sistemas de inteligência artificial hoje, eles têm modificado profundamente a nossa sociedade. Para o bem, em princípio. Mas eles, em mãos de pessoas inescrupulosas, eles podem fazer muito mal também. E, em última análise, o que os cientistas de IA sempre quiseram foi construir máquinas à semelhança do homem, falando grosso modo, né? E isso tem uma implicação, ou pode ter uma implicação, num futuro que talvez não seja tão, tão longínquo, que a gente está vivendo numa sociedade compartilhada de homens e máquinas. E quando eu falo máquinas, eu não me refiro a robôs apenas, mas eu me refiro a qualquer artefato que tenha inteligência artificial. E hoje, nós estamos caminhando para uma geração de artefatos de inteligência artificial que são autônomos, que eles são independentes de qualquer interferência humana, que tomam decisões, desde as mais básicas, inofensivas, até decisões importantes e que podem, erroneamente, prejudicar alguém ou até propositadamente prejudicar alguém. Então, nós temos muitos problemas éticos envolvidos aí. Então, se nós vamos compartilhar com máquinas inteligentes uma sociedade num futuro próximo, nós temos que já nos precaver e começar a refletir. E nós temos dois caminhos possíveis. Ou nós vamos construir esses artefatos inteligentes de modo a incutir neles alguma ética semelhante à do homem, ou nós vamos ter que pensar numa ética artificial ou uma ética diferente para essa nova sociedade compartilhada, mista. E o problema que a sociedade já está sentindo e muitos organismos e instituições já estão discutindo é a questão da responsabilidade desses artefatos que são autônomos e que podem causar ações que possam ser responsabilizadas. Tudo isso está em discussão já. E hoje o que a gente vê na inteligência artificial é um predomínio da tecnologia de aprendizagem de máquina, onde o raciocínio feito por esses artefatos é completamente obscuro. E o Minato já citou isso. Hoje, para muitos sistemas, esses sistemas não conseguem justificar como é que eles chegaram a uma determinada solução daquilo que eles estão fazendo. E se eles não sabem justificar, em última análise, nós estamos nas mãos de máquinas que nós não sabemos como funcionam. Então, nós corremos riscos. Então, nós temos que começar a refletir
sobre isso para saber em que sociedade nós queremos viver num futuro próximo. É isso, Thiago. Obrigada, viu? Muito obrigado, Graça. Terminamos poeticamente. Né? Eu agradeço muito os 5 que estão aqui com a gente hoje. Eu vou aproveitar o embalo, a Graça falou da importância da gente olhar o objeto de estudo, né? A língua. E quero citar também mais alguns colegas do NIUC que muito contribuíram e ainda contribuem com a área, a professora Gladys Maria de Barcelos Almeida, o professor Otto Araújo Vale e muitos outros que têm contribuído e trabalhado bastante para essa frente crescer e trazer recursos, ferramentas e aplicações que a sociedade possa usar. Agradeço muito aos 5, acho que foi uma mesa redonda incrível, a gente tem centenas de perguntas, a gente conseguiu responder 3 ou 4 aqui só, eu prometo que eu vou compartilhar as perguntas com os convidados, a gente tem os e-mails das pessoas, e com sorte a gente consegue responder diretamente para algumas das pessoas. Eu vou pedir para o nosso apoio técnico voltar os slides, por favor, só para eu encerrar o nosso assunto. Então, vamos lá. Deixa eu falar rapidamente dos nossos próximos encontros. Então, como eu tinha dito, essa mesa redonda ela é o primeiro encontro do nosso curso de extensão de Python para PLN. Então, esse curso nosso ele continua nas próximas quartas-feiras desse mês de setembro. Então, nos dias 8, 15, 22 e 29 de setembro, das 14 às 18 horas. Então, a partir do dia 8 da semana que vem, a gente tem aula. E a aula vai ser transmitida nesse mesmo canal do ICMC, no tv.icmc.usp.br. Tá? Então, a gente aguarda os alunos do curso para continuar esse assunto. Então, as aulas vão ser ao vivo, comigo, com o Ronei e com o Rogério. Caráter majoritariamente prático. Então, quem quiser estar no computador, com notebook, para programar, vai ser bom. A gente vai ter monitor tirando dúvida pelos comentários que vocês forem colocando. E eu peço de novo para os alunos ficarem de olho no Moodle, que é esse link que está aqui no slide, e que eu acho que é bem importante acessar regularmente. Nós temos mais de 12 mil alunos inscritos nesse curso, nós não temos como ficar mandando e-mails e avisos para vocês. Então, essa página do Moodle vai ser o nosso ponto de encontro. A gente vai tentar colocar todo lá o material, manter atualizado com avisos e coisas assim, tá? Atenção, eu vi que tem várias pessoas perguntando, puxa, como é que eu faço login no Moodle? Não precisa fazer login, ele está aberto. As informações estão na página principal, tá bom? Então, cuidado com isso, fiquem de olho lá, tá? E aí eu espero encontrá-los na quarta-feira que vem, para a gente continuar essa conversa. Tem muita história para contar ainda, tem muita coisa legal para acontecer. Vou deixar para terminar 2 links aqui, porque a gente sabe que tem muita gente interessada em PLN. O primeiro link é a lista de e-mails da Comissão Especial de PLN. Quem tiver interesse, se registre nessa lista. É por lá que a gente divulga as oportunidades, os cursos, os congressos da área. Não paga nada, é gratuito. Não precisa ser sócio da Sociedade Brasileira de Computação para acessar isso. Então, você recebe os e-mails individualmente, você pode receber em grupo, aí depende do seu gosto de como trabalhar com isso, tá? E também convido todos vocês a acessarem a nossa página do projeto Poetisa, dentro do Centro de Inteligência Artificial. Então, eu, a professora Graça, a professora Ariane e muitos outros alunos fazemos parte desse projeto. E lá vocês acham os links para os outros projetos em andamento. Tá? Então, eu vou terminar com esse... Vou deixar esse slide um pouquinho para quem quiser tirar um print screen, copiar para acessar. Agradeço muito todos vocês, agradeço aqui o nosso apoio técnico, quem está com a gente aqui, principalmente o Silvio e a Gabi, por todo o trabalho que estão fazendo e permitindo que isso aconteça. Muito bem, deixa eu ver se temos palavras finais. Minato quer falar um pouquinho mais, que é do Santander, nosso patrocinador, quer falar algumas últimas palavras antes da gente encerrar? Fico bem feliz aqui, eu acho que o que a gente está fazendo aqui para contribuição de dados, acho que o que, óbvio que o fato de a gente patrocinar esse tipo de evento é porque a gente enxerga muito valor e a gente entende que a academia precisa desse tipo de investimento, então eu fico muito feliz de poder participar de uma empresa
que também valoriza muito esse tipo de iniciativa. Espero que vocês contem bastante aqui conosco, porque eu tenho certeza que o que vai ser construído, que as pessoas vão aprender e o que a gente deixa uma sociedade melhor é muito bacana, né? Então, agradeço de verdade aqui o convite, essa oportunidade muito bacana. E aos colegas que dividiram aqui essa mesa redonda, foi um super prazer, assim, acho que vocês são espetaculares. Muito obrigado, Minato. A gente, de novo, agradece o apoio do Santander nessa programação toda. Deixo o último convite para vocês, acessem nossa página do ICMC e a página de comemoração dos 50 anos. Então, o endereço é fácil, 50anos.icmc.usp.br. Tá? Então, a gente encerra por aqui. Muito obrigado. Nos vemos, para quem vai continuar no curso, na quarta-feira que vem. Obrigada, Marco.